Vou começar então já, tá bom? Foi, tava com a live aberta aqui. Enfim, oi galera, eu sou a Marina e eu vou dar uma aula agora sobre vários assuntos da astronomia. A gente vai ver a história da aeronáutica, a gente vai ver sobre telescópios e sobre gravitação e leis de Kepler. Então, vamos começar. Preparatório para o ONC. Vamos lá. Primeiro, a gente vai falar sobre a história da aeronáutica. Vamos lá. Na última aula, né, a gente falou sobre a história da astronomia, a gente foi lá de Ptolomeu até mais ou menos Newton, e aí agora a gente vai dar meio um pulinho para o século passado, que foi quando começou as invenções tecnológicas e, né, construir sonda, construir telescópio, mandar para o espaço, exploração espacial e tal. E a gente vai falar disso, porque esse é um assunto que cai na ONC, sabe? Então vamos lá. Contexto histórico. A gente vai voltar lá para 1945, que foi o ano do fim da Segunda Guerra Mundial. A Segunda Guerra Mundial, ela foi os aliados contra o Eixo, né? Contra os Estados Unidos, a Rússia e contra. E vários outros países contra a Alemanha nazista, né? E os regimes fascistas da Europa, naquela época. E, enfim, né? Os nazistas perderam e os aliados venceram. Com o fim da guerra, a Europa ela vai estar destruída. E ela vai ser, né? Porque, por causa da guerra. E ela vai ser dividida pelos ganhadores, pelos aliados. Então, as duas potências da época que mais se beneficiaram com essa divisão foi a Rússia e a União Soviética, né? Que a gente também chama de URSS, que é União das Repúblicas Socialistas Soviéticas, que é a União Soviética, né? Então, se tiver URSS, vocês já sabem que é a União Soviética que eu tô falando. E os Estados Unidos e a União Soviética se beneficiaram bastante com essa divisão, porque eles eram os dois países que tinham sido menos destruídos, então eles tinham mais poder naquela época. E isso criou um mundo bipolar, que basicamente é um mundo partido em dois, né? O mundo ele estava dividido em dois grandes blocos: o capitalista, que era liderado pelos Estados Unidos, e o comunista, que era liderado pela União Soviética. Aí tinham países que seguiam, né, o socialismo, o comunismo, e tinham países que seguiam o capitalismo, né? E esses países que participavam desses blocos ganhavam ajuda financeira, proteção militar dos respectivos países, né? Líderes dos blocos, né? Então aqui a foto aqui do lado a gente pode ver esse mundo aí partido em dois, né? Tem uns países que são neutros, que não eram nenhum nem outro, mas era um mundo bem bipolar, né? E com essas duas potências no comando. E esse mundo bipolar acabou gerando uma tensão muito grande entre essas duas potências, porque cada uma tentava mostrar que era melhor que a outra. E aí essa tensão deu início à Guerra Fria. O que que foi a Guerra Fria? A Guerra Fria foi esse período, aconteceu desde 1947 até 1991, e foi esse período de tensão política e ideológica entre o bloco comunista e o capitalista. Então, os Estados Unidos tentavam mostrar para o mundo que eles eram melhores que a União Soviética, e a União Soviética tentava mostrar para o mundo que eles eram melhores que os Estados Unidos. E esse conflito, ele não teve combate militar, né, direto entre as duas potências, por isso que a gente chama de Guerra Fria. Não teve um combate real entre as duas potências. Mas aconteceu um combate, entre outros países que foi apoiado pelas potências. Então, por exemplo, a Guerra da Coreia, foi uma guerra entre a Coreia do Sul e a Coreia do Norte. A Coreia do Sul, ela era apoiada pelos Estados Unidos e a Coreia do Norte pela União Soviética. Então, aconteceram guerras sim no período da Guerra Fria, mas não foi entre a União Soviética e os Estados Unidos diretamente. Como que eles batalhavam então nessa Guerra Fria?
Durante a Guerra Fria, os Estados Unidos e a União Soviética, eles batalhavam ideologicamente, politicamente e tecnologicamente. Então, era um momento que teve muito investimento como é que fala? Em ciência, em estudo, em também esporte, né, para se mostrar melhor que o outro nas Olimpíadas. Então, mas o que, tipo, né, a gente vai focar mais aqui é o investimento na ciência. Nesse momento, eles estavam competindo para ver quem era mais tecnológico, quem conseguia as melhores descobertas e conseguia fazer os maiores feitos, vamos dizer assim. E, bom, um exemplo disso é a corrida armamentista, né? A corrida armamentista foi um período, assim, né, de anos, que a União Soviética e os Estados Unidos ficaram batalhando para ver quem construía a bomba, a melhor bomba, né? Eles não usavam em nenhum lugar, até porque se eles usassem um contra o outro, ia começar uma guerra nuclear e aí todo mundo ia morrer. Então, eles não usaram. Mas sempre tinha essa tensão de tipo, e se eles usarem? E se eles não usarem? Então, foi um momento que o planeta estava sob bastante tensão política, sabe? Só que, né? Similar à corrida armamentista, o que a gente vai falar hoje é sobre a corrida espacial, né? Finalmente chegou a astronomia. A corrida espacial, ela aconteceu entre 1955 e 1975, e ela foi a competição entre as duas potências nas áreas da exploração espacial e do voo espacial, para saber quem era melhor. Então, eles competiam, né? Eles tentavam fazer as coisas mais grandiosas, assim, né? E tudo começou dia 4 de outubro de 1957, quando a União Soviética lançou o satélite artificial Sputnik 1, né? O Sputnik 1, esse satélitezinho aqui, foi o primeiro satélite artificial que o ser humano colocou em órbita da Terra, né? Em órbita, né? De qualquer corpo, né? Mas da Terra. Né? No satélite artificial da história, sabe? Ele ficou em órbita por bastante tempo, e nos primeiros 22 dias de funcionamento dele, ele mandava um sinal de bip que podia ser detectado por qualquer radioamador no mundo inteiro, entendeu? Então, se você tinha um radioamador, você podia sintonizar lá e você ia escutar os bips mandados pelo Sputnik 1. E ele só mandou por 22 dias, depois a bateria dele acabou e ficou em órbita da Terra por mais 3 meses, até ele acabar caindo na atmosfera da Terra, e aí ele acabou sendo queimado e tal, e enfim. Se desintegrou quando entrou de volta. A União Soviética tinha colocado um negócio no céu, orbitando a Terra. Tipo assim, os Estados Unidos ficou louco da vida. Esse daqui, ó, eu não sei se vocês conseguem escutar. Era o bip, esse daqui. Eu não sei se vocês escutaram, mas depois eu vou disponibilizar o PowerPoint e aí vocês podem escutar, tá? Mas é o bip que dava para ser ouvido, né, nos rádios que o Sputnik mandava. Enfim, próximo feito. Tinham acabado de mandar o Sputnik 1, já mandaram o Sputnik 2 com a cadela Laika, né? A gente sabe que a Laika foi a primeira cachorra, primeiro animal a entrar em órbita da Terra. E em novembro, no final de 1957, no mesmo ano do Sputnik 1, a União Soviética lança o Sputnik 2 com a Laika dentro, né? A Laika, ela foi o primeiro animal a orbitar a Terra, ela era vira-lata, e ela infelizmente acabou morrendo, né? Por estresse, por superaquecimento que deu lá dentro, ela acabou morrendo. E na época, a União Soviética falou que não sabia que isso ia acontecer com ela, né? Que eles, né, queriam trazê-la de volta. Mas hoje em dia, né, saiu algumas notícias aí que provam que realmente a União Soviética sabia que a viagem da Laika era só de ida e que ela ia morrer, né? Então eles sabiam e mandaram ela mesmo assim, né? Para você ver como que era a época, a tensão, né, e a pressão de ser melhor que a outra potência, né? Enfim. Aí o que acontece? A Laika, ela era um vira... Curiosidade, tá? Para vocês. A Laika, ela era uma vira-lata. Ela foi achada nas ruas de Moscou, que é a capital da Rússia,
que, né, a União Soviética é a antiga Rússia, né, para quem não sabe. E por que que escolheram uma vira-lata? Porque os cientistas soviéticos acreditavam que vira-latas eles eram mais resistentes a condições extremas, né? Porque eles vivem na rua, passam por fome, passam por climas muito frios, climas muito quentes. Então, por isso que eles escolheram uma vira-lata, né? Só que aí ela morreu, infelizmente, né? Enfim, mas ela ficou super famosa. A União Soviética foi lá para cima na corrida. E aí, os Estados Unidos tava maluquinho. Ah, verdade, preciso falar sobre isso antes, né? Animais no espaço. A Laika, ela não foi, né, o primeiro animal a ser mandado para o espaço. Ela foi o primeiro animal a entrar em órbita ao redor da Terra, né? Porque em 47, os Estados Unidos já tinham mandado moscas para o espaço em uma cápsula no topo de um foguete V2. Foguete V2 é esse tipo de foguete aqui. E as moscas voltaram, né, de paraquedas depois, né, a cápsula voltou de paraquedas e as moscas estavam vivas, né. E além disso, em 49, os Estados Unidos também já tinham mandado um macaco chamado Albert II, que é essa raça aqui de macaco, tá, essa espécie de macaco aqui que eles tinham mandado. Só que, infelizmente, o Albert não conseguiu sobreviver. Ele acabou, morrendo por conta de uma falha de paraquedas. O Albert também foi mandado na ponta de um foguete V2, que nem esse daqui. Então, assim, até a Laika, os animais, eles faziam, voos suborbitais. Ou seja, eles não chegavam, longe o bastante e rápido o bastante para entrar em órbita da Terra. Então, aqui, ó, a gente tem, por exemplo, um objeto, um satélite, que consegue entrar na órbita da Terra por chegar alto e por chegar rápido, né, no lugar onde ele tem que chegar. E aqui seria um voo suborbital, que o satélite não chegou rápido bastante e também não chegou, de volta. Na superfície da Terra. E aí, nessa caída, eles usavam paraquedas para deixar os bichinhos vivos. Só que aí a Laika não foi assim. A Laika, ela realmente entrou em órbita, e por isso, esse foi o diferencial dela, sabe? Mas ela, para vocês terem uma ideia, ela também não foi nem a primeira cachorra a ser mandada para o espaço, né? Em 51, por exemplo, teve o Zizek e o Tisgan, que também foram mandados pela União Soviética, e eles foram os primeiros cachorros e os primeiros animais de grande porte a serem mandados para o espaço. Então, os voos dele foram suborbitais, não orbitaram, não voltaram para a Terra vivos. Enfim, continuando, Explorer 1, né? Como eu disse, a União Soviética saiu disparada na corrida. Primeiro mandou o primeiro satélite para orbitar e depois mandou a cachorra lá para cima. Então, tipo assim, os Estados Unidos, eles estavam ficando malucos, tipo, a gente precisa fazer alguma coisa. E aí, os Estados Unidos lançaram o Explorer 1 em 58, que foi o primeiro satélite americano a ir para o espaço. E o satélite deles não fazia nada demais, assim. Enfim, Vostok 1. Aí, a União Soviética, novamente indo mais além ainda. Dia 21 de abril, dia 12 de abril de 1961, a União Soviética mandou o primeiro homem para o espaço, o Yuri Gagarin. Ele foi em voo, né, missão Vostok 1, e ele fez uma órbita terrestre nessa missão e durou 1 hora e 46 minutos, mais ou menos. Esse daqui foi o trajeto que ele fez, ó. Em volta da Terra, e ele foi o primeiro homem a ir para o espaço. Aí, vamos falar um pouco sobre as mulheres no espaço, né? A primeira mulher a ser enviada para o espaço só vai acontecer em 1963. O primeiro homem foi em 1961. A primeira mulher em 1963, né? Também pela União Soviética, né? Vai ser a Valentina Tereshkova. Ela foi a primeira mulher a ir para o espaço na missão Vostok 6.
E o voo dela demorou bastante tempo, ocorreu de 16 a 19 de junho de 63. Agora, a segunda mulher a ser enviada para o espaço só vai acontecer em 1982, que é tipo muito tempo depois, tipo muito, muito tempo depois, que também vai ser uma soviética, que chama Stelvana Savitskayana, aqui, o nome dela é esquisito. E é essa mulher aqui, essa daqui é a Valentina, essa daqui é a Stelvana. E aí, a terceira mulher a ser enviada para o espaço só vai acontecer em 83. E aí, vai ser a terceira mulher e a primeira americana, que vai ser essa Sally Ride aqui. Essa mulher aqui. Muitas poucas mulheres já foram para o espaço, né? Essa daqui é a cápsula da Vostok 6, só para vocês saberem. E depois a gente vai ver uma linha do tempo para vocês terem mais ideias das datas, ok? Enfim, continuando. Os Estados Unidos estavam desesperados, né? A União Soviética tinha o quê? Botado o primeiro satélite em órbita, mandado a Laika, tinha colocado o primeiro homem, né? E os Estados Unidos estavam desesperados. E por isso, em 61, eles resolveram mandar o Freedom 7, o primeiro americano, para o espaço. Só que foi um voo, tipo assim, eles não estavam muito preparados para isso. O voo só durou 15 minutos, enquanto da União Soviética durou tipo 1 hora e 46. Então, assim, o voo só durou 15 minutos, não foi nada assim, uau, sabe? Esta aqui é a foto dele, do Alan Shepard pousando. Alan Shepard foi o homem, o primeiro americano a ir para o espaço, e a segunda pessoa a ir para o espaço também. E, bom, os Estados Unidos eles estavam desesperados, porque a União Soviética estava ganhando a corrida espacial. Por isso, eles criaram a missão Apollo, né? A missão Apollo basicamente é uma missão com o objetivo de levar o homem à Lua e trazer ele de volta vivo. E eles anunciaram, falaram, vamos fazer isso, vamos levar o homem à Lua. E é isso. Beleza. Aí, depois de muito, muito tempo de esforço, né? Quase 9 anos, a gente teve a Apollo 11, que foi a missão que mandou o homem para a Lua pela primeira vez, né? Foi em 1969. A Apollo 11 levou o Neil Armstrong, o Michael Collins e o Edwin Aldrin. E o Edwin Aldrin, ele não desceu na Lua. Ele ficou no módulo lunar que ficava orbitando a Lua, enquanto o Michael Collins e o Neil Armstrong realmente desciam e colocavam o pé lá na Lua. Foi o momento que o Neil Armstrong falou a famosa frase: "Esse é um pequeno passo para o homem, mas um gigantesco passo para a humanidade." E, bom, a nave da Apollo 11 pousou no Mar da Serenidade, que é essa areazinha, aqui da Lua. O Armstrong, ele se tornou o primeiro homem, né, a pisar na Lua. E o Aldrin se tornou o segundo homem a pousar na Lua. E o Aldrin, não, o Michael Collins foi o segundo. Ah, não, foi o Aldrin mesmo. O Aldrin, ele foi o segundo homem a pousar na Lua, enquanto o Michael Collins ficava lá orbitando a Lua, esperando os dois amigos dele voltarem, né? Essa missão foi um sucesso, os astronautas voltaram vivos para a Terra, foi assim, um sucesso total. E a União Soviética ficou meio assim acuada, né? Porque pô, os caras mandaram para a Lua. E aí, porque por mais dos Estados Unidos terem fechado com chave de ouro a corrida espacial, mandando um homem para a Lua, quem dominou, né, por todo o período da corrida espacial, a corrida espacial foi a União Soviética, né? Como eu mostrei, teve o primeiro satélite, a primeira mulher, o primeiro homem, primeiro animal, né? Laika. Todos os primeiras, essas primeiras vezes, né? Todas as primeiras coisas mandadas para o espaço foram todas a União Soviética. Então tem esse debate assim na história de tipo, será que foi realmente os Estados Unidos que ganharam a corrida espacial, né? O que vocês acham, né? Aí é de opinião para opinião. Mas enfim, a gente vai ter, né, para fechar, né, de verdade a corrida espacial, a missão Apollo-Soyuz, que é um projeto conjunto do projeto Apollo, do programa espacial dos Estados Unidos, e do projeto Soyuz, do programa espacial soviético. Basicamente, essa missão, ela era
para fazer uma acoplagem entre duas espaçonaves, uma americana e uma soviética, que estavam em órbita da Terra, né? Ela ocorreu mais simbolicamente para mostrar para todo mundo que a União Soviética e os Estados Unidos estavam abaixando as tensões, estavam fazendo pa as pazes, e foi um negócio mais simbólico, tanto que, tipo, os astronautas que estavam nas espaçonaves, eles, tipo, trocaram presentes, trocaram sementes, sabe? Tipo assim, trocavam várias coisinhas assim, para ser um negócio mais simbólico mesmo, sabe? E aí essa última missão aqui deu um fim, um ponto final à corrida espacial, né? Enfim, agora a gente tem aqui a minha linha do tempo que eu fiz para vocês. Então a gente tem o Sputnik 1, primeiro satélite, Sputnik 2 com a Laika, o Explorer 1, que foi o primeiro satélite americano, Vostok 1, que foi o primeiro homem a ir para o espaço, Freedom 7, que foi o primeiro homem americano a ir para o espaço, a Vostok 6, que foi a primeira mulher, a Valentina, o Apollo 11, que foi o primeiro homem a ir para a Lua, a missão Apollo-Soyuz, que foi a missão conjunta dos Estados Unidos com a União Soviética, o Soyuz T7, que foi da Estevania, que foi a segunda mulher, e o Challenger, que foi a Sally Ride, que foi a primeira americana e a terceira mulher a ir para o espaço. Então, aqui tá para vocês a linha do tempo, tá? Obviamente, aconteceram muitas mais coisas durante a corrida espacial. Tipo, muitas mais coisas mesmo, sabe? Teve União Soviética fazendo satélite para orbitar o Sol. Teve a União Soviética mandando satélite para a Lua. Então, tipo assim, teve muita coisa que aconteceu, muitas outras coisas que tipo, foram criadas, que foram mandadas para lugares diferentes do sistema solar durante a corrida espacial. Mas eu peguei as principais, que têm mais chance de cair na ONC, aqui para vocês, tá? Eu deixei aqui, logo em seguida, de curiosidade, outra linha do tempo que eu peguei na internet, que tem um pouco mais de informações. Depois vocês podem checar elas quando eu mandar o PowerPoint lá no grupo. Tem bastante coisa que eu já falei, mas tem umas curiosidades novas aí, se vocês tiverem curiosidade, é só olhar. Mas assim, aconteceu muito mais coisa que isso, tá? Muito, muito mais coisa mesmo. Agora, a gente vai falar sobre os telescópios importantes. Bom, atualmente a gente tem vários telescópios, né, espalhados pelo mundo. Os mais importantes estão no Chile e no Havaí. Mas fora da Terra, a gente também tem telescópios muitíssimo importantes, né? A gente tem o Hubble, que ele foi lançado em 1990, então faz uma cota já. E ele foi e ainda é muito importante para astronomia. A gente descobriu várias coisas com ele. Foi, tipo, muito, muito importante. E ele ainda é. Só que agora ele tem um concorrente, que é o telescópio James Webb. O James Webb foi lançado em 2021. Então, tipo assim, James Webb é bem novo, bem novinho mesmo. E ele meio que quando ele foi lançado, todos os astrônomos estavam malucos da cabeça, porque o James Webb é um telescópio com uma tecnologia muito, muito, muito avançada, sabe? Em comparação com os telescópios que a gente tem, sabe? Então, as coisas que ele vai trazer para o mundo da astronomia e já vem trazendo são, tipo, muito significantes mesmo. Então, o James Webb, ele é muito importante por causa disso. Ele está orbitando o ponto L2 de Lagrange. Basicamente, é um ponto que segue a Terra na órbita dele, na órbita dela. Então, apanhando a Terra. E aqui, ó, tem a foto de como tá mais ou menos essa disposição. A gente tem a Terra aqui, a Lua girando em volta, e o James Webb aqui, ó, no ponto L2. E o diferencial do James Webb é que ele consegue ver no infravermelho, né? Na banda, na faixa de luz do infravermelho, né? Se eu não me engano, vocês vão ver um pouco mais de radiação, de luz na próxima aula. Mas, basicamente, a gente tem vários tipos de luz, né? E nem todas as luzes a gente consegue observar. E uma delas é o infravermelho. A gente não consegue observar o infravermelho. E o James Webb consegue ver no infravermelho. E isso é muito importante por quê? Porque na. Nos telescópios, os telescópios que a gente tem aqui na Terra não conseguem enxergar bem no infravermelho
justamente por conta da atmosfera da Terra existir, porque a atmosfera da Terra, ela meio que absorve quase toda a radiação infravermelho que vem de fora. Então fica difícil da gente detectar com os telescópios terrestres o infravermelho. Por isso que é muito, muito bom a gente ter um telescópio fora do planeta vendo no infravermelho. E por isso que o James Webb tem trazido muitas fotos incríveis e muitas, muitas novas descobertas. Então, para dar um exemplo para vocês, a gente tem uma foto aqui tirada pelo Hubble e a gente tem essa foto aqui tirada pelo James Webb. Dá para ver uma diferença em tanto nessas duas fotos, né? É uma foto dos pilares da criação, e dá para ver a diferença, né? É uma baita de uma diferença. Então, é. Agora a gente vai falar um pouco sobre as sondas importantes, né? Então a gente tem aqui a Voyager 1 e a Voyager 2, né? A Voyager 1, ela é a sonda que atualmente está mais longe da gente. Ela foi lançada em 1977 e ela conseguiu passar bem pertinho de Saturno e Júpiter, dar umas fotos muito, muito bonitas dos planetas para gente e de alguns satélites deles, sabe? A Voyager 2, ela foi lançada antes da Voyager 1 e ela também está muito, muito longe de nós, mas não tanto quanto a Voyager 1, porque a Voyager 1, pelo trajeto que ela pegou para sair da Terra, ela conseguiu pegar mais velocidade e ela também conseguiu para pegar um caminho que é mais fácil para sair do sistema solar. Então, ambas, a Voyager 1 e a Voyager 2, já estão fora do nosso sistema solar, estão no espaço interestelar atualmente. E a Voyager 1 é a que está mais longe, mas a Voyager 2 também está bem longe da gente. E o interessante sobre essas duas sondas é que elas, além do equipamento, né? Pegam um disco, né? De tocar, sabe, na vitrola, um disco de vinil. Só que ele é revestido em ouro e ele vem com a agulha dele, né? E nesse disco, ele é todo desenhado com coisas da humanidade, inclusive tem o Cristo Redentor nele, por exemplo. E dá para ouvir nesse disco sons da natureza humana, músicas. Dá para ouvir saudações em 55 línguas diferentes, português do Brasil incluso, não é nem português de Portugal, o português do Brasil está incluso também. Então, para caso essas sondas um dia encontrem alguma civilização, alguma forma de vida inteligente aí fora da Terra, fora do nosso sistema solar, pelo espaço, essas civilizações vão ver e vão descobrir que a gente existe, né? Então, eu acho isso bem interessante. O que mais aqui? Ah, Voyager 1 e o pálido ponto azul. Bom, o que que acontece, né? Quando a Voyager 1 estava perto de Saturno e estava indo para sair, né? Estava indo em direção para sair do sistema solar, ela virou para trás e tirou uma fotinho da Terra, né? Lá perto de Saturno, muito, muito longe da gente. E essa é a fotinha aqui. Esse pontinho aqui é a Terra. E essa foto inspirou um discurso muito bonito do Carl Sagan, que é um astrônomo contemporâneo muito importante. Ele já morreu, mas ele foi muito importante. E aí ele fez esse discurso muito bonito. Eu não vou pôr agora, porque a gente não tem muito tempo para assistir, mas eu recomendo muito, depois da aula, vocês entrarem aqui no slide, entrarem aqui nesse link aqui e assistirem o discurso. Ele tá dublado, né? Então dá para entender tudo certinho. E ó, ele é muito bonito. Juro para vocês, vocês precisam assistir porque é muito bom mesmo. Enfim, aqui tá mais ou menos uma foto para mostrar para vocês mais ou menos onde está cada sonda que a gente já enviou para o espaço interestelar. Então aqui a gente tem a Voyager 1, que está mais longe, a Voyager 2 aqui, Pioneer 1 e Pioneer 2. Ambas essas duas aqui, Pioneer 11 e Pioneer 10, ambas as duas, foram enviadas antes das Voyagers, mas elas não eram tão rápidas, então por isso que elas estão fora do nosso sistema solar já, mas elas não eram tão rápidas, então. Por isso que a Voyager passou ela e as Voyagers estão bem mais longe agora. A gente também tem a New Horizons, que foi mandada em 2015, também já está bem longe, tinha o objetivo de explorar Saturno, né? Tipo,
tirar fotos do planeta, estudar o planeta anão, né? Estudar o planeta anão e os seus satélites naturais. Aqui, nessa órbita amarela aqui, para vocês terem uma ideia mais ou menos do que a gente está falando, é a órbita de Plutão, né? Então, as coisas estão realmente bem longe da gente. E aí, agora, eu coloquei, as sondas e os telescópios naquela minha linha do tempo que eu tinha feito antes, para vocês terem uma ideia mais ou menos, de quando foi, lançada cada coisa, e vocês se colocarem mais no tempo, sabe? Acho que fica mais fácil de entender. Então, a Pioneer 10 e 11 foi em 72 e 73 que elas foram lançadas, e a Voyager 1 e 2 foram em 77. Então, como eu falei, a Pioneer 10 e a 11 elas foram lançadas antes das Voyagers. Mas as Voyagers, mesmo assim, estão mais longe. E hoje em dia, a Voyager 1, sabe? Então, a Voyager 1 é bem importante. Vocês têm que guardar esse nome, porque ele é bem importante e a chance dele aparecer na ONC é bem grande, tá? Aí eu coloquei aqui no final o telescópio Hubble, o New Horizons, que eu falei para vocês que foi estudar o planeta anão, Plutão. E o telescópio James Webb, né, o mais recente aqui, 2021. Então aqui tá mais ou menos como é que fala? A linha do tempo dessas descobertas científicas e da exploração espacial nesses últimos 50, 70 anos. Vamos lá. Agora, a gente vai estudar um pouco sobre os movimentos da Terra, né? Os movimentos que a Terra faz. O primeiro é a translação. A translação é o movimento da Terra ao redor do Sol. A Terra gira ao redor do Sol, né? E ela demora 365,25 dias para completar uma volta. Esse 0,25 dias é a razão da gente ter o ano bissexto de 4 em 4 anos. Então, assim, a gente conta como se a Terra girasse em volta do Sol de 365 dias em 365 dias. Mas, na verdade, não é muito bem assim, né? A Terra dá exatamente uma volta ao redor do Sol em 365,25 dias. E esse 0,25 dias, ele vai acumulando, né, de ano em ano, porque a gente só conta os 365 dias. E por isso que a gente tem o ano bissexto, que a gente adiciona mais um dia. Então, de 4 em 4 anos, a gente vai acumulando esse 0,5 até formar um dia. E aí a gente adiciona esse dia no dia 29 de fevereiro. Então, por isso que o ano bissexto existe, né? Por causa desses 0,25 de dia que existe, só que a gente meio que ignora, e aí depois ele vai acumulando e a gente tem que colocar ele em algum lugar. Então, 0,25 vezes 4 dá 1, né? Então, por isso que é de 4 em 4 anos que a gente tem um ano bissexto. Agora, a gente tem a rotação. A rotação é o movimento da Terra ao redor do seu próprio eixo, né? Em torno de si mesma. Lembrando que o eixo da Terra, ele é meio, né, ele é meio inclinado, né, 25, 23 graus inclinado, e é por conta da inclinação desse eixo que a gente tem as estações do ano, que vocês viram na última aula com o Yuri. Enfim, esse movimento aqui é o mais conhecidinho, que é o movimento de precessão, que é o movimento do eixo da Terra. Então, não é da Terra ao redor do seu eixo, e sim do próprio eixo da Terra. O eixo da Terra, ele vai precessionando assim com o tempo. Demora muito, muito tempo. Demora tipo 25 mil anos para a Terra dar uma precessionada completa. Então, é como se a Terra fosse um peão, né? Aqui a gente tem um peão. A Terra, ela vai girar mais ou menos assim, sabe? O seu eixo de rotação vai girar. Vai fazer um movimento assim. E, por fim, a gente tem a nutação. O eixo da Terra, ele não faz esse movimento de precessão direitinho. Ele fica assim, mas ao mesmo tempo que ele precessiona, ele faz uma oscilação. Então, ele fica meio assim. Ele precessiona enquanto ele faz uma oscilação, que nem nessa foto aqui. Então, enquanto ele faz esse movimento de girar, né, de precessionar, ele também fica indo de um lado para o outro, de um lado para o outro. Que essa é a nutação da Terra. Enfim.
Agora a gente vai falar um pouco sobre telescópios. É um assunto que cai na OMC, e depois a gente vai fazer um pouquinho de exercício de telescópios, beleza? Então vamos lá. Telescópios. Os telescópios, eles são caracterizados por três fatores principalmente: a distância focal da objetiva, que é a lente principal, a distância focal do ocular. A ocular é a lente que fica onde você coloca o seu olho no telescópio. E o aumento. O aumento é o quanto que o seu telescópio consegue aumentar da imagem real que você está apontando. Então, o quanto que você consegue ver aumentado do seu telescópio. O aumento, você calcula ele fazendo a distância focal da objetiva dividido pela distância focal da ocular. A distância focal é a distância da lente até o ponto focal, tá? E, basicamente, existem outras formas de calcular o aumento, mas vocês não precisam se preocupar muito com isso, porque se aparecer na ONC, provavelmente vai ser um exercício mais relacionado à ótica física, ou eles vão te dar a forma lá, vai ser um exercício mais de interpretação, sabe? Enfim, existem três tipos de telescópio. Tem os refletores, os refratores e os catadióptricos. Vamos ver o que cada um deles significa, o que cada um deles é. Bom, primeiro, os refratores. Os refratores, eles têm lentes, né? Existem dois tipos de refratores, o kepleriano e o galileano. O kepleriano, ele tem duas lentes convergentes, duas lentes convexas. E o galileano tem duas lentes, uma convergente convexa e outra divergente côncava. Qual que é a diferença entre as lentes? Eu acho que talvez vocês já tenham visto isso na aula de física, mas eu vou dar uma reforçada aqui. As lentes convergentes, né, as convexas, elas tendem a juntar, convergir os raios em um ponto, enquanto as divergentes tendem a espalhar os raios. Basicamente, essa é a diferença entre as duas. Vamos para o próximo tipo, que é os refletores. Os refletores, eles têm espelhos. E existem alguns tipos de refletores. Tem o newtoniano, que é esse segundo aqui, o Cassegrain, que é esse terceiro, e o Caudé, que é esse quarto. A única coisa que muda é a quantidade de espelhos e a forma como eles estão posicionados. Então, aqui, ó, dá para ver que tem o espelho principal aqui, e ele vai bater no newtoniano, né? Tem o espelho principal, a luz vai bater nele, e depois vai bater nesse espelho secundário, que ele é meio viradinho, sabe? E aí vai dar direto na ocular, que vai ficar aqui. Aqui no Cassegrain, a luz vem de fora do telescópio, né? Vai bater no espelho principal, depois vai bater nesse espelhinho menor aqui secundário e depois vai para o ocular. E no Cassegrain tem toda essa passagem aqui de vários espelhos em espelhos. Então, assim, nos telescópios refletores, o que muda vai ser realmente a quantidade de espelhos e a disposição deles dentro do telescópio, tá? Por último, a gente tem os catadióptricos, que são telescópios que têm espelhos e têm lentes, né? O que acontece, né? Os telescópios que só têm lente, eles têm algumas desvantagens, né? Como aberração cromática e umas desvantagens assim do tipo, sabe? Só que o que acontece? Para o ONC, vocês não precisam saber essas desvantagens que os telescópios têm. Que aí já está muito aprofundado, talvez para a segunda fase a gente venha mostrar, mas eu não vou mostrar aqui, porque senão vocês vão ficar muito sobrecarregados com um monte de matéria que vocês não precisam saber de verdade. Mas ambos os telescópios que têm lentes, que têm só lentes, e os telescópios que têm só espelhos, eles têm desvantagens, né? E por isso surgiram os catadióptricos, que são uma junção dos dois, que some com essas desvantagens. Justamente por isso os catadióptricos são os mais caros. E assim, telescópio já é muito caro. Então, os mais caros dos mais caros é tipo assim, bem carinho, bem carinho.
Enfim, a gente tem as montagens dos telescópios, né? Até agora, a gente só tinha visto como funciona o tubo do telescópio e como funciona dentro dele. Só que junto com cada uma daqueles tipos de telescópio que a gente viu, a gente pode colocar uma montagem. Existem dois tipos de montagem. A equatorial, que é a montagem, ela vai ser basicamente o seu tripé, né? É aonde você vai colocar o tubo do seu telescópio. Então a gente tem dois tipos de montagem. A equatorial, que é a montagem, o seu telescópio ele tem que ficar alinhado com o eixo de rotação da Terra, né? Então, é uma montagem bem mais complicada de mexer, bem mais complexa do que a altazimutal, que é outro tipo de montagem. A altazimutal, ela permite só que o telescópio se mova verticalmente e horizontalmente. É bem simples. Se vocês, se cair, por exemplo, na prova, duas imagens de telescópio, você tem que dizer qual que é equatorial e qual que é altazimutal, presta atenção na complexidade deles. Assim, normalmente telescópios mais complexos, cheios de coisas, assim, normalmente eles são equatoriais, enquanto os mais simples são os altazimutais, né? Então, aqui eu coloquei alguns exemplos para vocês verem mais ou menos como é que é essas coisas. Aqui, esses dois aqui são altazimutais, então eles só funcionam para ver a altura, né, verticalmente e horizontalmente, né? Eles só se movem dessa forma. Já esses daqui são os equatoriais, que o eixo do telescópio tem que ficar alinhado, é esse eixo aqui, alinhado com o eixo de rotação da Terra. E dá para ver que, ó, como eu falei, eles são bem mais complexos, tem bem mais coisa do que esses telescópios simplinhos aqui, que são altazimutais. Como eu falei, que eles são bem caros, né? Os catadióptricos, esse daqui não é nenhum desses aqui é catadióptrico, tá? Mas talvez esse daqui seja, mas esse daqui é um newtoniano, né? É um newtoniano, ele é um refletor, né? Ele tem espelhos. E assim, hoje em dia, né, um newtoniano com uma montagem equatorial que nem esse daqui, tá de 10 mil, 15 mil reais, assim, sabe? Para mais caro. Então, telescópio é de verdade uma coisa muito cara. Então, se vocês quiserem comprar alguma vez, assim, na vida de vocês, eu acho que, assim, vocês devem, ao invés de comprar um telescópio, compra um binóculo. Porque o binóculo, né? Existe um binóculo assim de 25 mil reais. Não vai comprar esse, pelo amor de Deus. Compra um binóculo simples, barato, assim. Porque um binóculo assim, médio, é às vezes até melhor do que uns telescópios assim, ruins, sabe? E o binóculo vai ser mais barato. Então, tipo assim, vale mais a pena você investir num binóculo para observar o céu do que investir num telescópio, né? Se você for principiante, né? Se você tiver vários anos de observar o céu, já tiver experiência, souber como lidar com um telescópio, isso é muito importante, porque os telescópios, eles exigem muitos cuidados mesmo, porque você pode acabar riscando, né, a lente, você o seu espelho pode acabar embolorando. Então, assim, o telescópio, ele exige realmente muitos cuidados. Então você tem que saber manusear e cuidar do telescópio. Então, se você for principiante, só quiser observar o céu, eu recomendo você comprar um binóculo, porque o binóculo faz um trabalho muito bom, de verdade. Tem um amigo que tem um binóculo muito, muito bom. E assim, dá para ver um monte de coisa no céu com esse binóculo. Então, assim, recomendo binóculo antes do telescópio. Vamos agora para fazer um pouquinho de exercício, né? Então, na imagem a seguir, temos o esquema óptico de dois tipos de telescópios refratores simples: o Galileano, construído pelo próprio Galileu entre 1609 e 1610, e o Kepleriano, projetado pelo Kepler em 1611. Aqui a gente tem o Galileano e aqui a gente tem o Kepleriano.
Avalie as informações sobre este sistema e assinale a opção correta. Primeira, no refrator galileano, a imagem não é invertida. Refrator galileano, a gente pode ver que a imagem realmente não é invertida, né? Ela só é ampliada. A imagem que antes era isso daqui, agora é isso daqui. Já no kepleriano, a imagem ela é invertida assim, ó. Dá para ver que a gente tem, tipo, por exemplo, essa imagem aqui, né? Essa pontinha aqui, ela vai acabar virando, vai acabar indo para cima, enquanto essa daqui vai acabar indo para baixo. Então a imagem ela é invertida assim, tá? Então a gente no refrator galileano, de fato, a imagem não é invertida, essa é verdadeira. Para o ocular galileano, o ponto objetivo é virtual. Bom, o que que isso quer dizer, né? Essa parte ela é mais ligada com a física óptica, né? Mas virtual, basicamente a gente tem dois tipos de pontos. A gente tem o virtual e o real, né? Dois tipos de imagem que podem ser formadas quando elas são passadas, né? Por uma lente ou por um espelho. E aí a gente tem por uma lente, desculpa, por uma lente. E aí a gente vai ter o ponto, a imagem virtual ou a real. Isso vocês veem lá para a física, mas no galileano, de fato, a imagem ela é virtual, né? O ponto ele é virtual, porque como vocês podem ver, ele não se cruzou aqui para dentro como o kepleriano cruzou, né? O ponto do kepleriano é aqui e o ponto do galileano não está aqui, né? Não dá para ver. Então, por isso ele é virtual. No refrator kepleriano, o ponto imagem é real e também, o ponto imagem real é também o ponto do objeto real. Sim, tá? Basicamente, aqui é onde é o ponto da imagem que eu estava falando para vocês lá no início, sobre a distância focal e a distância focal da objetiva e a distância focal da ocular. A distância focal da objetiva é a distância da lente objetiva até o ponto focal. Enquanto que da ocular, a distância da ocular, que é essa pequenininha aqui, até o ponto focal, né? Então, no refrator kepleriano, o ponto imagem real é também o ponto objeto real. Sim, isso é verdade. Porque o ponto, né, focal onde os raios se cruzam também é o ponto onde a imagem é formada, né? O que não acontece no galileano, né? Visto que o ponto do objeto é virtual. Bom, no refrator kepleriano, a imagem do ocular é real e invertida. Bom, essa daqui vai estar errada, porque a imagem ela acaba não sendo real, né? A imagem ela é invertida de fato, né? Como a gente viu, kepleriano. A imagem ela está se invertendo, mas ela não é real. Então, não pode ser verdade. Como a gente ficou com dois, três sendo verdadeiras, a nossa escolhidinha aqui vai ser a letra A. Próximo exercício. Próximo exercício, a gente tem esse daqui, ó. Jonas Hevelius foi um astrônomo polonês, autor de um dos primeiros mapas detalhados sobre a Lua. Na gravura a seguir, podemos vê-lo observando a Lua com uma luneta que ele mesmo construiu. Bom, essa luneta aqui, luneta, você pode ter certeza que é telescópio com lente, tá? Então, é um refrator. Que tipo de telescópio era esse? Então, a gente sabe que é um refrator, porque luneta tem lente. Até porque, se você observar essa foto, não tem muito lugar onde. Um lugar onde possa ter um espelho dentro desse telescópio. Então, porque você tem que pensar que o espelho, ele faz a luz ir e voltar dentro do telescópio. E não tem muito espaço para o espelho aqui. Então, é refrator, a gente tem certeza disso. Agora, a montagem. A montagem, a gente vai ter aqui uma montagem altazimutal, né? Porque dá para ver que essa montagem aqui é mais simplesinha, né? Tem esse instrumento aqui que ajuda a ver a altura que o telescópio está apontando, né? Então,
Basicamente, ele aponta verticalmente e horizontalmente, tá? Por isso, a montagem é altoazimutal, o que leva a gente para a letra A. Refrator, altoazimutal. Refrator, porque é uma luneta com lentes. E altoazimutal, porque é a montagem altoazimutal, né? Tipo, é uma montagem que só se move verticalmente e horizontalmente. E não é toda complicada, né? Tipo assim, você bate o olho e você fala: ó, isso daqui não está alinhado com o eixo de rotação da Terra, não tem como estar alinhado, né? Como que ele poderia estar? Então, a gente já está no ar. Enfim, desse mesmo ano da ONC, essas são todas questões da ONC. Desse mesmo ano da ONC, a gente tem uma questão do nível C, que usou a mesma imagem, né? Essa daqui é do nível D. Essa daqui é do nível C. E ele perguntou aqui: o transferidor em forma de setor circular com um fio de prumo marcado com a letra A servia para medir. Basicamente, ele servia para medir a altura do astro, né? O astrônomo, ele apontava o telescópio para o astro e ele falava aqui nessa cordinha qual que era a altura que o astro estava. Então, letra A, altura do astro, tá? Deixa eu vir aqui pelas outras. As outras alternativas. A gente tem ascensão reta do astro, o ângulo horário do astro, azimute do astro, declinação do astro. Esses são todos os conceitos que existem na astronomia, mas não são para a primeira fase da ONC. Eu sei que apareceu aqui, mas não vai aparecer assim, tipo, para você ir muito a fundo nesses conceitos, sabe? São conceitos que, tipo, são, tipo, que aparecem em resposta para você já anular e falar: não é esse, sabe? Então, vai aparecer mais na segunda fase. Na preparação para a segunda fase, a gente vai falar mais sobre esses conceitos. Mas não se preocupem, porque é muito, muito raro de aparecer na segunda fase esses conceitos aí aprofundados. Então, é a altura do astro, e é isso, tá? Agora, bom, vocês vão ver na ONC que muitos exercícios você não vai necessariamente saber da coisa específica que o exercício fala, mas você vai poder dar uma interpretação, ler um pouco, observar um pouco o exercício, você vai conseguir fazer uma interpretação e a partir disso você vai chegar na resposta. Então, não necessariamente você vai ter que saber, né, o assunto da questão, né? Isso acontece às vezes na ONC, por exemplo, nessa questão aqui. Você não precisa saber todos os tipos de telescópio que existem, você não precisava saber que esse telescópio existia aqui. Você só tinha que saber de coisas básicas. Então, coisas básicas que a gente sabe. A gente sabe, por exemplo, né, que esses dois aqui que são mais gordinhos, né, essas duas partes do telescópio que são mais gordinhas aqui por onde passa a luz, né? Essa parte aqui, né, já que tá passando luz, ela vai ser um espelho. Essa daqui que tá refletindo vai ser não, essa parte aqui que tá passando luz vai ser uma lente. E essa parte aqui, essas duas aqui que estão refletindo, vão ser espelhos. E aqui, ó, lente. Então, se tá passando luz pelo seu pelo pela par, pra, por essa parte do telescópio, quer dizer que é lente. Se tiver refletindo, quer dizer que é espelho. Então, com isso, a gente consegue chegar na resposta final, né? Então, ó, primeira coisa, aqui a gente sabe que é um espelho, né? E como ele tá meio diagonal, a gente chega à conclusão que ele é o espelho diagonal. Então, ó, primeira tentativa, espelho diagonal. A gente já descarta a letra B. O 2, né? O 2 é por onde passa pela primeira vez a luz. Então, a gente pode dizer que ele é ou a objetiva ou ele é a lente principal, né? Então, aqui a gente não vai ter. Aqui, ó, espelho principal. Mas a gente não vai ter sobre. Esse aqui é o número 2? Ah, o número 2 é esse pequenininho aqui, tá, gente? Não é esse aqui do lado, tá? Então, aqui do lado, a gente vai ter a lente
E o 2, que é o pequenininho aqui, se refere a esse piquititico aqui. Se você vê aqui, a luz está sendo refletida. Então, esse piquititico aqui é o espelho mesmo, tá? Então, a gente tem o 1, que é o espelho diagonal, o 2, que é esse espelhinho aqui, tá? A gente tem que ele é o espelho secundário, tá? Porque o espelho primário é o espelho por onde a luz passa pela primeira vez, que vai ser o número 4, né? Como vocês podem ver aqui pelo caminho onde a luz passa, a luz entra por aqui, passa pela lente aqui, bate nesse primeiro espelho, depois bate nesse espelho pequenininho, depois bate no espelho diagonal e depois vai para o seu olho que fica aqui, tá? Então, a gente tem que esse espelho meio torto é o espelho diagonal, até porque ele tá meio na diagonal, né? A gente tem que o número 2, que é esse espelhinho pequenininho aqui, é o espelho secundário, né? Porque ele é o segundo espelho por onde a luz passa. E a gente tem que o 4 é o espelho principal, ou primário, que é por onde o espelho passa pela primeira vez. E por fim, a gente sabe que aonde a gente coloca o olho, a gente tem a lente ocular, né? Que nem eu falei anteriormente, a gente pode ter duas lentes. Num telescópio, a objetiva, que é a lente por onde a luz passa pela primeira vez, e a ocular, que é a lente que fica perto do nosso olho, né? A lente, ó, por onde a luz passa por último. Ocular parece com óleo, né? Então fica perto do nosso olho. Então, a gente sabe que essa três aqui é ocular, então isso nos deixa com a alternativa A, tá? Então a gente sabe que um é espelho diagonal, dois é espelho secundário. 3 é ocular e 4 é o espelho principal, tá? Então, basicamente isso, tá? Aqui nesse telescópio aqui, essa parte azulzinha aqui é a objetiva, tá? Ele não pediu o nome da objetiva, então a gente não precisa dar. Ele só pediu no, esses os nomes com os números, tá? Mas, enfim, alternativa A, vamos para o próximo. A imagem a seguir traz o esquema de um telescópio Schmidt-Cassegrain e podemos ver o caminho óptico que a luz faz dentro do instrumento até chegar ao ocular. Então, a luz entra por aqui, bate no espelho principal, bate no espelho secundário e depois bate. No espelho, como é que fala? No espelho diagonal e depois vai para o ocular, tá? Então, basicamente, o espelho principal, o espelho secundário, o espelho diagonal deste telescópio podem ser classificados respectivamente como. Bom, como que a gente faz? A gente tem côncavo, convexo, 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 côncavo, convexo. Essa parte é mais da física, da óptica e tal, de espelhos. Mas a gente viu a gente viu que o côncavo é o que diverge os raios, e o convexo é o que. Não, é, e o convexo é o que converge os raios, então meio que deixa os raios juntos, né? Então, nesse caso aqui, a gente sabe que esse diagonal aqui é plano e que todos os espelhos aqui, eles estão convergindo a luz para um ponto, né? Então, esse espelho principal, ele está convergindo a luz para cá e esse espelho secundário está convergindo a luz para cá. Então, a gente sabe que eles são convexos, né? Então, a gente tem aqui convexo, convexo e plano. Deixa eu ver. Convexos não, eles são côncavos, desculpa. A gente sabe que eles são côncavos, então côncavo, côncavo, plano. Alternativa B, tá? Então, é basicamente isso, né? Eu acho que tem mais alguma? Tem mais uma questão, né? Tem todo um textinho aqui introdutório que não é meio nada a ver, então eu não vou ler. O que importa aqui é essa parte aqui da questão. Sabendo que a magnificação ou ampliação de uma luneta é a razão entre a distância focal da objetiva FOB e a distância focal do ocular FOC, indique qual das configurações abaixo pertence à luneta de maior ampliação.
Então, basicamente, o que que você tem que fazer? Você tem que fazer FOB por FOC e ver qual que dá o maior resultado. Se você fizer todas essas contas aqui, você vai chegar aqui, a alternativa A é a alternativa certa. Então, basicamente, é pegar o que o enunciado te deu, interpretar e fazer o que ele pede, tá? Bem tranquilo, vocês vão conseguir, vai dar tudo certo, tá? Agora, a gente vai para a segunda parte da aula, que é a parte de lei de Kepler, gravitação e lei de Hubble, tá? Então, eu vou parar de apresentar aqui e vou apresentar outro local. Cadê? Calma aí, deixa eu procurar aqui. Aqui. E vocês estão vendo minha tela? Beleza. Agora a gente vai falar um pouco sobre lei de Kepler, tá? Para a gente entender como as leis de Kepler funcionam, a gente primeiramente tem que entender o que é uma elipse. Então a gente vai estudar um pouquinho o que que é a elipse, né? A elipse, ela é uma forma, né? A elipse é basicamente, então, a elipse, ela vai ser basicamente um círculo, né, mais achatado. E a elipse, ela é composta por vários componentes. Nossa, desculpa aí pelos meus desenhos, galera. A minha é. Não, deixa eu fazer uma reta bonita aqui para vocês. Aqui, ó. Pronto. Tá bom. Então, a elipse, o que acontece com ela? A elipse, ela é um círculo achatado composto por dois focos, né? F1 e F2, que estão à mesma distância do centro da elipse, tá? Além disso, ela é composta por outras coisas, né? Que eu vou desenhar aqui para vocês. Primeiramente, pelo semieixo maior. Essa parte aqui, da elipse, a gente chama de semieixo maior. Aqui, A igual a semi eixo maior, tá? E o semieixo maior é como se fosse o raio maior da elipse, sabe? E a gente também tem o semieixo menor. Deixa eu colocar de outra cor para não dar problema, tá? Aqui, semieixo menor, que a gente vai chamar de Bzinho. Semieixo menor, tá? Então, beleza. Além desses dois, a gente também vai ter, por último, a distância focal, que é a distância do foco até o centro, que a gente vai chamar de Czinho. Então, Czinho igual a distância focal, tá? Então, é isso que a gente tem. É isso que compõe uma elipse, né? A elipse, ela também tem uma propriedade muito importante, que é. Deixa eu desenhar outra elipse, porque senão vai ficar bem poluidinho aqui, de entender. Deixa eu trocar a cor dela. Pronto. Então, qual que é essa propriedade que a elipse ela vai ter? Galera, desculpa essa minha linha torta aqui, Jesus. Deixa eu pegar uma linha já feita aqui para colocar aqui. Então, beleza. Desculpa aí, galera, pelo meu. Para minha elipse meio feinha, mas tudo bem. Ela é bonita por dentro. Enfim, qual que é a propriedade que a elipse tem? A propriedade da elipse é a distância de um ponto qualquer da elipse até os dois focos vai ser sempre 2A.
Então, a soma da distância de um foco até um ponto aleatório da elipse, mais a distância desse ponto até o outro foco, vai ser sempre 2A. Então, o que que isso quer dizer? Isso quer dizer, por exemplo, que. Vou pegar uma cor aqui. Que vamos pegar um ponto aleatório dessa elipse. Aqui, por exemplo. Esse ponto P aqui. A distância entre F1 e P e F2 e P vai ser sempre 2A, duas vezes o semi-eixo maior, tá? Então, isso acontece para qualquer ponto da elipse, sabe? Qualquer ponto. Então, esse ponto aqui também funciona, esse ponto aqui também funciona. E eu vou pegar esse ponto aqui para lá de exemplo para mostrar uma aplicação, né, de como isso funciona de verdade. Então, a gente vai pegar o nosso P1 aqui, tá? O nosso ponto 1. A gente sabe que a distância de F1 e P1 vai ser A menos C. Por quê? Porque isso tudo aqui vai ser A, ó, tudo isso daqui vai ser A. E tudo isso daqui é C, né? Então, essa distânciazinha aqui vai ser A menos C. Então, a gente sabe que a distância do F2 e do P1 mais a distância do F1 e do P1 vai ter que ser igual a 2A. Vamos ver se isso é verdade mesmo, né? A distância do F2 e do P1 vai ser A menos C. Enquanto que a distância do F1 até o P1 vai ser A mais o C. Lembrando que isso daqui também é C, né? Então, a gente tem a distância do F2 e do P1 vai ser A menos C. A menos C, mais a distância do F1 e do P1, que é A mais C. A mais C. Isso vai ser igual a A mais A e C menos C. Corta, que dá zero, né? E isso daqui vai ser igual a 2A. Então, dá para ver que funciona para qualquer ponto mesmo, tá? Qualquer ponto da elipse mesmo. Agora, a gente vai falar, né? Ah, antes disso, né? Essa propriedade ensina algo muito importante para a gente, né? Dá para a gente uma outra propriedade muito legal das elipses, né? Se eu pegar um ponto aleatório, né? No meu caso, a gente vai estar pegando esse ponto aqui, tá? E a gente tem o F1 aqui e o F2 bem aqui. A distância entre o F1 e esse ponto e o F2 é esse ponto, tem que dar 2A, certo? Só que por esse ponto estar bem no meio da elipse, a distância do F1 até esse ponto e a distância do F2 até esse ponto vai ser A e A. Porque a soma dessas distâncias tem que dar 2A. E a gente sabe que essas distâncias são iguais. Então, o que que a gente tem? A gente tem que D1 aqui, D2 aqui. Pelo ponto estar bem no meio, a gente sabe que D1 é igual a D2. E a gente também sabe que D1 mais D2 vai dar 2A. Isso só pode dizer que essas distâncias aqui são igual a A. E isso leva a gente a uma conclusão muito legal sobre a elipse. A gente sabe que a distância entre esse ponto aqui da elipse, que a gente chama de covértice, né? Aqui a gente chama de vértice. E aqui a gente chama de covértice. A distância do covértice até o F2 vai dar A. Olha que da hora. Então, a gente tem isso daqui no final, ó. Isso daqui leva a uma propriedade muito legal da elipse, porque eu não sei se vocês perceberam, mas aqui foi formado um triângulo retângulo. E em triângulo retângulo, a gente pode aplicar Pitágoras, né? Então, a gente sabe que em toda elipse, né? A ao quadrado vai ser igual a B ao quadrado
mais C ao quadrado. Uma propriedade aí que tem, que é muito importante. E vocês podem ver caindo em prova, que nem a da ONC, tá? Então, existe também uma última coisa que eu quero falar sobre elipses, que é a excentricidade, né? O que que é a excentricidade? A excentricidade, ela diz pra gente o quão achatado é uma elipse. Ou mais especificamente, ela diz pra gente o quão afastado estão os dois focos da elipse. Então, como vocês podem ver nessa foto aqui, ó, que eu coloquei, ela mostra pra gente várias elipses, né? Um círculo e várias elipses com excentricidades diferentes, então com distâncias focais diferentes, né? E o E, né, ele mostra pra gente a relação entre o semieixo maior e a distância focal. O E, ele pode variar de 0 a 1. E ele pode também ser calculado fazendo C sobre A. Eu digo que ele pode variar de 0 a 1 porque para ser uma elipse, ele tem que estar dentro desse intervalo. Só que a excentricidade ela pode ser igual a zero e ela pode ser igual a 1. Só que quando a excentricidade ela é igual a zero, nós temos um círculo, tá? Círculo. Por quê? Porque a gente tem a distância entre os focos zero, né? Os dois focos eles estão no meio, estão, né, no meio do círculo, que nem essa foto aqui, ó. Aqui, eita. Eita. Calma aí, galera. Deu um errinho aqui. Que nem essa foto aqui do lado. A gente tem um círculo. E o nosso círculo, ele só tem um centro, né? E esse um centro é onde está concentrado os dois focos, né? Então, a distância focal é zero. Basicamente é isso. Por isso que a excentricidade do círculo é zero. E quando a excentricidade é um, né? Quando a excentricidade é um, a gente vai ter uma parábola. Parábola. Aqui. A gente vai ter uma parábola. E a parábola, ela é essa figura aqui. Não sei se vocês sabem o que é uma parábola. Deixa eu escrever um pouquinho mais para baixo. Bem aqui. Parábola. Oh, gente. As minhas habilidades desenhistas estão faltando hoje. Enfim, isso daqui é uma parábola, tá? É essa figurinha aqui. E ela tem excentricidade 1. Não vou explicar muito por que agora, mas é basicamente porque o semieixo maior, né, da parábola, ele meio que tende ao infinito. Não tende ao infinito, mas a distância entre os focos da parábola, ela meio tende ao infinito. E por isso que a parábola ela acaba tendo excentricidade igual a 1, sabe? Eu não vou entrar muito nesse mérito, porque isso daqui mal cai no ONC, tá? Vou falar para vocês. Esse negócio de parábola, esse círculo, mal cai no ONC. Leis de Kepler cai bastante. Então é muito importante que vocês tenham essa noção de como, né, manusear bem uma elipse, né? Como a elipse funciona, quais são os nomezinhos de cada parte, quais são as fórmulas que você tem em uma elipse e tal. A excentricidade, ela tá ligada à elipse porque ela fala o quão achatado a elipse é. Então, ela é importante. E aqui, ó, tá a formulinha dela, que é importante saber também. Então, assim, de importante para saber, esses dois pontos aqui, tá? A fórmula da excentricidade e o fato de que a excentricidade em elipses, ela varia de 0 a 1. Vou contar um negocinho extra para vocês aqui, que é, né? Existem quatro tipos de órbitas no nosso universo. A gente vai ter as órbitas fechadas e as órbitas abertas, tá? De órbita fechada, a gente vai ter dois tipos: a circular, que é um círculo, circular, e
a elíptica. Tá? Então a gente vai ter a circular e a elíptica. Tá? E de abertas, né? O que que acontece? As órbitas fechadas, elas são periódicas. Então elas acontecem várias vezes e o objeto ele fica orbitando lá o outro objeto sem parar, a não ser que uma força externa acabe fazendo com que ele saia da órbita dele. Já nas órbitas abertas, não é bem assim que funciona. Elas não são periódicas, elas acontecem só uma vez. Então a gente vai ter a parabólica e a gente vai ter a hiperbólica. Elas não são periódicas, elas acontecem só uma vez. Por quê? Porque na parabólica e também na hiperbólica, a parabólica e a hiperbólica são bem parecidas, tá? A única coisa que muda é o formatinho delas. A parabólica, ela é um pouquinho mais fechada, enquanto a hiperbólica, ela é um pouco mais aberta. Então, aqui, ó, no xizinho é o objeto orbitado, tá? Vou fazer aqui também. E vou fazer aqui também na elíptica, tá? Xizinho é o objeto orbitado. O objeto, ele vai vir lá de longe, vai chegar bem pertinho do objeto orbitado e depois vai embora para qualquer outro lugar do universo. Ele não vai voltar. Ele é um negócio que acontece só uma vez. E por isso que a gente chama de abertas, de órbitas abertas, sabe? Enfim, esse daqui foi mais um extra. Agora a gente vai para as leis de Kepler, finalmente, né? Então, vamos lá. Vamos começar aqui. Deixa eu botar um título bonitinho aqui. Leis de Kepler. A primeira lei de Kepler, ela basicamente diz que os planetas giram em torno do Sol em órbitas elípticas. Eu tenho que lembrar vocês que quando a gente aprendeu a história lá da astronomia na primeira aula, eu falei para vocês que até Kepler, todo mundo achava que os planetas giravam em torno do Sol, né, modelo heliocêntrico, em órbitas circulares. Só que Kepler chega e fala que não, que era órbitas elípticas. E eu gosto muito do Kepler, justamente por ele ter pensado nessas leis antes de saber que a gravidade existia. Então, ele sabia que os planetas eles giravam em torno do Sol, em órbitas elípticas, né? Mas ele não sabia por quê, né? Ele tinha uma teoria que envolvia campos magnéticos, que estava errada, mas ele não sabia que a gravidade existia. E ele fez todas essas três leis sem saber que a gravidade existia, sabe? Newton foi só depois de Kepler, né? Newton, inclusive, fez o seu trabalho, os seus trabalhos baseados nos trabalhos de Kepler, né? Então, enfim, o que que isso daqui implica, né? Isso daqui implica que a distância entre a Terra e o Sol, ou tipo, a distância entre qualquer planeta do sistema solar e o Sol, varia com o tempo, porque a órbita é elíptica, né? E a velocidade do planeta em sua órbita também vai variar. Então aqui a gente vai ter uma velocidade bem altinha, enquanto aqui a gente vai ter uma velocidade baixinha, tá? Esses pontos aqui, eles são importantes e eles têm nomes. A gente tem aqui o periélio, que é o ponto no qual o planeta chega o mais perto possível do Sol em sua órbita, tá? E aqui a gente tem o afélio, que é o ponto em que o planeta está mais longe do Sol em sua órbita, tá? Então a gente tem o periélio e o afélio. Outras nomenclaturas. As nomenclaturas de periélio e afélio podem variar dependendo do seu referencial. Então, se, por exemplo, a gente está analisando a Terra aqui no centro e a Lua orbitando a Terra, esses pontos vão se chamar perigeu e apogeu.
É o mesmo significado, é a mesma coisa, só muda a nomenclatura, tá? Então, quando é o Sol no meio, a gente tem periélio e afélio. Quando é a Terra no meio, a gente tem perigeu e apogeu. E quando é qualquer outro astro que a gente não sabe qual é no meio, a gente tem periastro e apoastro, tá? Então, a gente tem perigeu versus apogeu. E a gente tem também periastro versus apoastro, tá? Então, beleza. É isso de primeira lei de Kepler, tá? É importante dizer que a primeira lei de Kepler não causa as estações do ano, tá? Ela não é a causa das estações do ano, porque... Por quê, né? Porque, como vocês viram na aula com o Yuri, a causa das estações do ano, ela é a inclinação do eixo de rotação da Terra, e não o fato de que a órbita da Terra é elíptica. Até porque a órbita da Terra, ela tem uma excentricidade muito baixa, muito, muito baixa. Quase todos os planetas do Sistema Solar têm órbitas de excentricidade muito, muito, muito baixinha. Então, quase todas as órbitas dos planetas do Sistema Solar são círculos. Né? São circulares, né? E não elípticas, né? Elas são elípticas, mas é assim, um achatamento muito, muito, muito singelo, muito pouco. Então, no final, a gente acaba aproximando para a órbita circular. Em muitos exercícios, vocês podem ver essa aproximação acontecendo, inclusive. Enfim, segunda lei de Kepler. Vamos lá. Segunda lei de Kepler. A velocidade areal dos planetas em órbitas elípticas é sempre constante. Ou seja, a reta que liga o Sol e o planeta varre áreas iguais em intervalos de tempos iguais. O que isso quer dizer, né? Isso quer dizer que, vou desenhar aqui. A gente tem o Sol aqui. Deixa eu pintar ele de amarelinho. Isso quer dizer que se a Terra veio daqui até aqui, e nesse processo varreu essa área aqui, que eu vou chamar de A1, e ela fez isso em um delta T1, se ela varrer essa mesma área em qualquer outro ponto da órbita, então, por exemplo, imagine que ela fez. Ela se movimentou daqui até aqui. Eu vou chamar de A2. E ela fez isso em um delta T2. O que que essa segunda lei de Kepler, também chamada de lei das áreas, fala? Ela fala que se A1 for igual a A2, então delta T1 vai ser igual a delta T2. Então, essa reta aqui que liga a Terra ao Sol, ou ao planeta, né? O Sol até o planeta, ou o Sol até a Terra, varre áreas iguais em intervalos de tempos iguais. É isso que a segunda lei de Kepler fala. Então, basicamente, a gente sabe que a velocidade de área em uma órbita elíptica é sempre constante. Então, como que a gente calcula a velocidade de área? A área da elipse, a gente calcula a B. E o período, né? Então, basicamente é toda essa área aqui. E toda essa área aqui, ela é varrida em uma volta completa. E uma volta completa, a gente sabe que uma volta completa demora o período para acontecer, né? O período da volta é quanto tempo ela demora para acontecer. Por isso que a gente fala que a velocidade areal pode ser a velocidade diária, ela pode ser descoberta por essa fórmula aqui, que é a área total dividido pela quantidade de tempo que o planeta demora para fazer uma volta completa, tá? Ou seja, para varrer a área total. Beleza. Essa formulinha aqui, ela é mais importante
para quando você tiver que fazer a regra de três, tá? Tipo, eu acho bem raro você ter que usar esse APB aqui, e se você tiver que usar, a ONC provavelmente vai te dar, dependendo do nível que você tiver. Se você tiver no nível mais alto, aí você tem que decorar mesmo, tá? Enfim, agora a gente vai para a famosa terceira lei de Kepler. Terceira lei de Kepler. Enfim, o que que a terceira lei de Kepler fala? Para planetas que orbitam uma mesma estrela, nós temos que o período da estrela ao quadrado sobre R ao cubo, ou seja, o raio, o período da estrela, fiquei louca. O período do planeta ao quadrado, ou seja, o tempo que o planeta demora para dar uma volta ao redor da estrela, vai ser igual ao semieixo maior da órbita desse planeta. Ou seja, a distância, né? A gente viu que é semieixo maior, a distância do vértice da elipse até o centro dela. Vou pegar aqui uma elipse para, né, mostrar bem para vocês. De novo, a gente tem que o semieixo maior é essa medidinha aqui, né? Essa lei também funciona para órbitas circulares. E aí, quando a gente tiver uma órbita circular, aqui, deixa eu dar uma círculo, isso. Quando a gente tiver uma órbita circular, aí a gente vai usar o raio, tá? Ao invés do semieixo maior. Então, raio, tá? Então, pode ser raio ao cubo ou semieixo maior ao cubo. Você pode encontrar das duas maneiras por aí. Então, o período do planeta ao cubo dividido pelo semieixo maior ou raio, né, da órbita desse planeta ao cubo, né? Eu falei período ao quadrado, né? Período ao quadrado dividido pelo semieixo maior ao cubo vai ser constante em um mesmo sistema planetário. Então, para planetas que orbitam uma mesma estrela, o período desses planetas ao quadrado dividido pelo semieixo maior ao cubo, o semieixo maior deles ao cubo, vai ser sempre constante, sabe? E no sistema solar, nós sabemos. Nós temos que K, a constante, né? É igual a 1. Então, para todos os planetas do sistema solar, a gente tem que T ao quadrado é igual a A ao cubo. Isso vale para todos os planetas do sistema solar que orbitam o Sol, né? Só que esse K muda de sistema planetário para sistema planetário. E como que a gente calcula esse K, né? Então, basicamente, vou pegar aqui minha colinha. A gente sabe, vou pegar aqui uma órbita em uma órbita circular para ficar mais fácil de entender, mas isso vale para a órbita tanto circular quanto elíptica, tá? A gente tem que a força centrípeta é a força que aponta para o centro, né? Que outra força aponta, né, para o centro, né, da órbita, né? É a força gravitacional, que a gente vai ver ainda, né? A força gravitacional, dando um spoiler aqui para vocês, ela pode ser calculada por essa fórmula aqui, ó, T ao quadrado, tá? Então, a força gravitacional, que é uma força de atração mútua entre dois corpos, ela é calculada por essa fórmula aqui, que é a constante G vezes a massa do objeto que orbita vezes a massa do objeto que é orbitado. Ou não precisa estar orbitando necessariamente, né? A força gravitacional existe entre qualquer objeto, entre qualquer dois objetos que não necessariamente precisam estar se movendo entre si, ou alguma coisa assim do tipo.
essa força gravitacional, ela está ligada à massa dos dois e à distância dos dois. Só que em órbitas, essa força gravitacional, ela também vai estar apontando para o centro. Deixa eu fazer aqui, né? Porque é uma força que está apontando para outro corpo, que está fazendo atração com outro corpo. Por conta disso, a gente pode igualar a força centrípeta, que é a força que puxa, a força resultante centrípeta, que é a resultante de forças que está puxando para o centro. A gente pode igualar com a força gravitacional, porque a força gravitacional também está apontando para o centro. Então, a gente pode fazer que G Mzão, Mzinho, sobre a distância ao quadrado, que eu vou colocar como R, essa distância aqui, tá? Vai ser igual a MV quadrado sobre R. Eu vou isolar o V para a gente descobrir a velocidade dessa órbita aqui, tá? Dessa órbita circular. Passa, né, o R para o outro lado, então vai ficar assim, ó. Gmzão. R ao quadrado vezes R. Corta R com R, a gente vai acabar tendo Gm sobre R. E assim a gente chega na equação para a velocidade em órbitas circulares, tá? Não precisa saber disso, não precisa, tá? Eu só tô mostrando a dedução para a gente chegar. Para a gente chegar depois no K, tá? Para a gente descobrir quanto que vale o K. Então, a gente descobre isso daqui, tá? Beleza. Agora, a gente também sabe, né, que dá para chegar por outra forma nessa velocidade aqui em órbita circular. A gente sabe que a velocidade é delta S por delta T. A circunferência, ela pode ser calculada por 2πr, né? É a fórmula para você saber quanto que vale a medida da circunferência. 2πr. Deixa eu escrever com um R bonitinho aqui. E o delta T, né? Se você está percorrendo a circunferência inteira, o delta T vai ser o período, né? Vai ser o tempo que você demora para completar uma circunferência inteira. Aqui vai ser período. Então, a velocidade também pode ser expressa por essa fórmula. Se nós, né, juntarmos essas duas fórmulas aqui, a gente vai ter o seguinte. Primeiro, né, a gente sabe. Onde eu escrevo aqui? Eu escrevi aqui, ó. Sabemos, né, que V ao quadrado é igual a Gm sobre R. E a gente também sabe que V ao quadrado é igual a 4π quadrado sobre R quadrado sobre T quadrado. Essa fórmula aqui, eu só coloquei todo mundo ao quadrado nessa fórmula aqui, tá? A gente vai igualar velocidade com velocidade. O que teremos? Teremos que Gm sobre R é igual a 4π quadrado raio ao quadrado sobre T ao quadrado, tá? Então, o que que isso vai dar pra gente no final, né? Eu vou passar o T ao quadrado. Eu vou passar o T ao quadrado e o R ao quadrado para o mesmo lado, tá bom? Então, T ao quadrado eu vou passar multiplicando, vai ficar aqui em cima. R ao quadrado está multiplicando, eu vou passar dividindo, e vai ficar mais ou menos assim, tá? Aqui eu posso juntar o R com R, vai ficar R ao cubo. E aí a gente vai ter uma coisa que me é familiar e eu acho que também é familiar a vocês, né? A gente vai ter que o t quadrado sobre o r ao cubo vai ser igual a 4π quadrado. O gm está multiplicando aqui, né, na fórmula, ele vai passar dividindo. Gm. E essa daqui é a formulinha que temos, tá? Então a gente descobriu o k, né? Porque T ao quadrado sobre R ao cubo é K. E a gente sabe que T ao quadrado sobre R ao cubo vai ser 4π quadrado sobre Gm. Sendo M a massa do corpo que está sendo orbitado. A gente tem que
Esse daqui é o valor de K. Vocês raramente vão ter que usar essa fórmula aqui na ONC. Ser bem sincera com vocês, tá? Se vocês tiverem que usar, ele vai provavelmente dar essa fórmula para vocês. Então, fiquem tranquilos. Mas se vocês forem usar essa fórmula aqui, né? Esse conjuntinho aqui. Vocês fiquem atentos, porque as unidades elas têm que estar no SI, tá? Então, elas têm o período tem que estar em segundos, o raio tem que estar em metros e a massa tem que estar em quilos. E tem que tomar muito cuidado com isso, porque na astronomia existe um monte de unidade diferente que vocês viram com o Yuri. Então, você tem que fazer as conversões se precisar, tá? SI, tá? Só que eu vou mostrar um macete aqui para vocês que pode ajudar vocês a fazerem contas de uma forma mais eficiente, tá? Então, basicamente, o que que a gente sabe, né? A gente sabe que, no caso do sistema solar, T ao quadrado é igual a R ao cubo, né? A gente sabe que a constante é igual a 1. Com isso, a gente sabe que 4π ao quadrado sobre Gm será igual a 1. O que que a gente pode fazer? Passar o Gm para o outro lado e a gente descobre que Gm é igual a 4π quadrado, tá? E passa o G para o outro lado. Aqui é a massa do Sol, tá? Importante dizer. Porque a gente está no sistema solar, né? A única forma do K ser igual a 1 é a gente estar no sistema solar. Então, 4π quadrado sobre Gm massa do Sol, né? M sendo a massa do Sol, é igual a 1, né? Então, tem como a gente descobrir quanto que vale a massa do Sol. A massa do Sol vai ser 4π quadrado sobre G, tá? Isso é muito importante, principalmente na hora de você brincar com as unidades, tá? Então, se ele estiver falando de uma, como posso dizer, uma quantidade de massa, e essa quantidade for em massas solares, então, tipo assim, ah, tal planeta, tal estrela tem 40 massas solares. Você pode fazer o seguinte. Você pode usar aqui, ó. T ao quadrado sobre R ao cubo é igual a 4π quadrado sobre G vezes 1 sobre a sua massa, né? A gente sabe que isso daqui é a massa do nosso querido Sol. Logo, T ao quadrado sobre R ao cubo vai ser a massa do Sol sobre a nossa massinha que a gente está querendo analisar, tá? Até aí, tudo bem. Se essa massinha tiver em unidades de massa solar, a gente vai ter que essa massinha, ela vai ser, por exemplo, 40 massas solares. Então, 40 vezes a massa do Sol. É isso que quer dizer. Então, ela vai ser sempre um número vezes a massa solar. Com isso, a gente pode fazer o seguinte. T ao quadrado sobre R ao cubo vai ser a massa solar dividido pelo número vezes a massa solar. Corta a massa solar com massa solar. Isso faz com que a gente possa fazer o período ao quadrado sobre o raio ao cubo, que ele seja, né, igual a 1 sobre N, que é o número da massa que está multiplicando as massas solares. Então, tipo, se sua massa for 40 massas solares, o seu N vai ser M. Seu N vai ser 40. Eita. Seu N vai ser 40. Então, tipo assim, se for 300 massas solares, o seu N vai ser 300, que é o número que está multiplicando a massa solar, basicamente, sabe? Então, é um bagulho bem simples, tá? Se o seu N tiver, né? Se sua massa tiver em massas solares, você pode colocar o seu período em anos e o seu raio em unidades astronômicas. E isso facilita muito a conta, porque normalmente é nessas unidades que o exercício vai te dar as informações. Então, o T você pode usar em anos e o R você pode usar em unidades astronômicas. Mas você só pode fazer isso, né? Claro.
se ele tiver te dado, né, a massa em massas solares, tá? Só se a massa for em massas solares, tá? Importante. Agora eu vou colocar isso daqui um pouquinho mais para baixo, porque a gente não chegou nessa parte ainda. Vamos chegar eventualmente, mas não chegamos ainda, tá? Enfim, era basicamente isso que eu queria mostrar para vocês sobre a terceira lei de Kepler, tá? Então, o básico do básico do básico que vocês precisam saber é isso daqui, tá? É essa parte aqui que eu vou circular de vermelho, tá? O que vocês precisam saber? Eu fiz bastante dedução. Vocês não precisam saber a dedução, tá, gente? Não precisam mesmo. Aqui que no sistema solar K é igual a 1, tá? E é bom, não vou mentir, é bom vocês saberem isso daqui, ó. Essa relaçãozinha aqui entre massas solares, unidades astronômicas e anos, tá? Sabendo disso, vocês metem bala no ONC, tá? Bom, vamos para o nosso penúltimo tópico da aula de hoje, que é lei. Deixa eu escrever de vermelhinho, na real. Lei da gravitação universal. O que que a lei da gravitação universal fala? Ela fala que dois corpos que têm massa. Ele fala que entre dois corpos que têm massa existe uma força de atração mútua. E essa força a gente chama de força gravitacional. A gente não chama de gravidade, porque gravidade é uma aceleração, tá? Gravidade é aceleração. A força de atração mútua entre dois corpos que têm massa a gente chama de força gravitacional, tá? E a força gravitacional, ela pode ser dada pela seguinte fórmula: G, Mzão, Mzinho, sobre a distância dos dois corpos. Ficou meio tortinha essa linha. A distância entre os dois corpos ao quadrado, tá? Essa fórmula é muito importante de vocês saberem. Muito, muito importante mesmo. E essa daqui é a lei da gravitação universal, tá? É basicamente isso que vocês têm que saber, tá? Existe uma forma, né, de deduzir essa equação, só que como a gente já tá ficando sem tempo, não vou deduzir aqui, tá? Depois eu posso mandar um docs explicando lá no grupo, tá? Mas não vou deduzir aqui, porque a gente já tá ficando sem tempo. Mas algumas coisas importantes sobre a aplicação dessa lei, né? A gente pode aplicar ela na superfície da Terra, tanto na superfície da Terra quanto em órbitas, né? Como eu mostrei lá para cima, na terceira lei de Kepler, que a gente aplicou em órbitas, mas a gente também pode aplicar na superfície da Terra, né? Na verdade, eu vou desenhar a Terra redonda. Nossa, não vou desenhar nada, vou pegar feito já, porque minhas habilidades são bem terríveis. Enfim, aqui está a nossa Terra, né? E aí aqui a gente vai ter um bonequinho bonitinho, que é a gente. Tá? Bom, o que acontece? A gente sabe que a força que puxa, né, a gente para a Terra é a força peso. A força peso, ela pode ser calculada como massa vezes a aceleração da gravidade. E essa força peso nada mais é do que uma força gravitacional, né? Que é uma força de atração. Com isso, a gente pode chegar aqui. Força gravitacional, a gente pode pegar essa fórmula aqui, ó, e destrinchar ela. E aí, no final, a gente pode. Destrinchar não, a gente só pode separar ela, né? E aí, no final, a gente chega no seguinte: separei, só separei, botei o M separado do resto, tá? Como a gente sabe, a força gravitacional
É a mesma coisa que a força-peso. E a força-peso, ela se expressa na forma m vezes g, que é a aceleração da gravidade. Então, como a força gravitacional é a mesma coisa que força-peso, m vezes esse negócio aqui é o peso. E esse negócio aqui nada mais é do que a aceleração da gravidade, tá? Então, a aceleração da gravidade, ela pode ser calculada com isso daqui, né? G igual a gm sobre d ao quadrado. No caso, o nosso d vai ser a distância do corpo até a gente, então vai ser o raio da Terra, tá? Vou botar aqui, porque senão vai ficar meio. Raio da Terra. Raio da Terra ao quadrado. E assim a gente acha a força de aceleração da gravidade. A força não. A aceleração da gravidade. E a aceleração da gravidade nada mais é do que a própria gravidade, tá? Porque a força gravitacional é a força de atração. E a gravidade é a aceleração, tá? Deixem isso bem na mente de vocês, não esqueçam, porque gravidade não é força, gravidade é aceleração. E tem a força gravitacional, que é a força de atração mútua entre dois corpos, que tem massa, que nem aqui no desenho, tá? Então, essa fórmula aqui, tá? Da atração gravitacional, da aceleração gravitacional, vocês não precisam saber tanto, não, tá? É, decorem só essa fórmula aqui, que já tá ótimo. Vocês vão conseguir resolver todos os exercícios de gravitação que caem na ONC de vocês, tá? Então, essa daqui é a mais importante. Essa formulinha aqui, tá? Agora, a gente vai. Antes de ir para a última parte da aula, a gente vai fazer uns exercíciozinhos aqui, tá? Porque para vocês verem mais ou menos como que cai esse tipo de questão, né? As leis de Kepler e a gravitação na ONC, beleza? Então aqui a gente tem um textinho com papo furado, que é bem normal da ONC. E aqui tem a pergunta de verdade. Aqui é só contextualização, tá? A pergunta de verdade é: o cálculo de quanto tempo leva para um planeta orbitar o Sol está relacionado com qual lei de Kepler, né? No caso, a gente viu, né, que tem três leis de Kepler. A primeira, a gente liga ela com órbitas elípticas. A segunda, a gente liga ela com lei das áreas, que é a varredura das áreas, velocidade de varrer constante e tal. E a terceira, a gente tem o período ao quadrado sobre r ao cubo é igual a constante. Então, para calcular, né, quanto tempo um planeta leva para orbitar o Sol, ou seja, o período, a gente usa a terceira lei de Kepler. A terceira lei de Kepler das distâncias planetárias é essa mesmo. Resposta C. Próximo exercício. A segunda lei de Kepler, chamada lei das áreas, estabelece o seguinte: num referencial fixo no Sol, a reta, raio vetor que une o Sol a um astro, varre áreas iguais em tempos iguais. Segundo a lei de Kepler, tranquilo. Na imagem a seguir, fora de escala, temos um cometa em dois momentos, orbitando o Sol em uma órbita elíptica bem excêntrica. Elipse bem achatada, que nem eu falei de excentricidade. Se o raio vetor do cometa levou T igual a 3 anos, 1 mês e 6 dias para varrer uma área A igual a 1/21 avos da área total de sua órbita, então, A é igual à área total dividido por 21. Então, podemos afirmar que o período P desse cometa em anos é. Então, a gente precisa achar o período, ou seja, quanto tempo o cometa leva para dar uma volta total ao redor do Sol. Isso está me cheirando lei das áreas. Beleza, você me fala. Mas o período é a terceira lei de
de Kepler, não é a segunda lei. Tá bom, mas aqui ele está falando de varredura diária. Quando é varredura diária, é certeza é segunda lei de Kepler, tá? Então, como que a gente vai agir aqui? A gente tem um delta T e uma área referente a esse delta T. A gente vai fazer uma regra uma regra de três básica. Então, primeiro, a gente vai transformar todo esse delta T em anos, porque esse um mês, esses 6 dias aqui não tá legal. Então, primeiro, a gente sabe que um mês tem 30 dias, então X mês vai ter 6 dias. X no final vai ser igual a um quinto, vai ser 0,2, tá? Aí, beleza. A gente também vai ter que transformar um mês. A gente tem 0,2 mês, tá? Então, a gente tem um mês aqui. A gente sabe que um ano tem 12 meses. Então, X ano vai ter um mês. Então, X vai ser igual. Um sobre 12. Ah, não. Desculpa, rapaziada. Esqueci de uma coisa. Esqueci de adicionar o 0,2. Porque o que que a gente tem agora? A gente tem que 6 dias vale 0,2 de um mês. E a gente tem um mês também para transformar em ano. Então, no total, a gente vai ter 3 anos. E 1,2 mês. Agora a gente transforma um mês de verdade em ano, tá? Então, um ano tem 12 meses, e X ano, então, vai ter 1,2 mês. Então, X no final, se você fizer essa conta, simples, tranquila, vai dar 0,1. Direitinho, tá? E o que que a gente tem então? A gente tem que no total, o nosso delta T total aqui, T, nosso Tzinho, vai ser igual a 3,1 anos, tá? Então agora a gente aplica essa informação aqui que a gente conseguiu na lei das áreas, tá? O que que diz, né, a lei das áreas? A lei das áreas diz que a área varrida sobre o delta T, certo? Delta T é sempre constante. Então dá para a gente fazer uma regrinha de três básica, né? A gente pode dizer que a gente sabe que a área, essa arinha varrida em 3,1 anos, a área varrida foi 1,21 avos da área total. Que nem ele tá falando aqui no enunciado, tá? E a gente sabe, então, que em T anos, a gente vai ter a área total. É uma regra de três básica, viu, gente? No final, a gente vai ficar com T vezes AT sobre 21 é igual a AT vezes 3,1. AT vai cortar dos dois lados, e a gente vai acabar que T é 3,1 vezes 21. E isso vai dar 65,1 anos, que é a resposta A, tá? Então, continuando indo para o último exercício, eu acho, a última, não, penúltimo, é um dos exercícios mais difíceis que eu acho, que eu encontrei sobre esse assunto. Na ONC, tá? Então, vamos lá. Esse exercício tem bastante escrito, né? Tem umas baboseirinhas aqui, falando sobre várias informações. Eu só vou pegar as informações que realmente importam para a gente fazer o exercício. A gente sabe que Sagitário A, que é um buraco negro, tá a 27 mil anos-luz de distância da gente e tem massa de 4 milhões de vezes a massa do Sol. Então, ó,
massa de Sagitário A é 4 milhões de vezes a massa do Sol. E a gente também está falando aqui que M87 tem 600 vezes mais que a massa de Sagitário A. Então, a massa de M87, que eu vou colocar só massa 87, vai ser 600 vezes a massa de Sagitário A. Então, é muitas massas, né? Muitas massas, realmente. Então, vamos lá. Assinale a opção que traz o período orbital P aproximado da Terra se ela orbitasse Sagitário A a mesma distância que orbita o Sol, ou seja, na distância de uma unidade astronômica. Lembre-se que na lei de Kepler, P ao quadrado sobre R ao cubo é constante sobre M. É o que eu falei para vocês, né? Na lei de Kepler, a gente tem que ter ao quadrado sobre R ao cubo. Vai ser 4π quadrado sobre G vezes 1 a massa do Sol. Massa do Sol eu faço com massa do Sol e essa bolinha do lado é a massa do Sol, tá? Então, a gente sabe que isso. Massa do Sol, não. Desculpa. Massa do negócio que a gente quer. A gente sabe que isso daqui, agora sim, é a massa do Sol, tá? Então, a gente pode fazer o seguinte: T ao quadrado sobre R ao cubo é a mesma coisa que eu fiz lá da última vez. Sobre M é a nossa fórmula que a gente precisa utilizar. Se o M tiver em massas solares, a gente pode usar o T em anos e o raio em unidades astronômicas. Ele está pedindo para a gente fazer o período orbital aproximado da Terra se ela orbitasse Sagitário A a mesma distância que ela orbita o Sol, ou seja, a uma unidade astronômica. Como a massa de Sagitário A está em massas solares, eu posso usar em anos e eu posso usar em unidades astronômicas. Então, é exatamente o que eu vou fazer, porque é bem mais fácil. Então, a gente tem que o período ao quadrado, que é o que a gente quer achar, sobre 1 ao cubo, tá? Vai ser igual à massa do Sol sobre a massa que a gente quer, né? Que no caso vai ser 4 vezes 10 à sexta massas solares. São muitas massas. São muitas massas solares, né? 4 vezes 10 à sexta. Nossa, deu uma travadinha aqui. 4 vezes 10 à sexta massas solares. Massa solar corta com massa solar. E no final, nós teremos que T vai ser igual à raiz de 1 quarto vezes 10 a menos 6. Menos 6 porque eu mandei esse 10 à sexta para cima da fração, tá? Então, T no final, né? Deixa eu botar um pouquinho mais para o lado aqui. T no final vai ser igual a 1 meio vezes 10 a menos 3, né? Eu fiz a raiz de 1 quarto, que é 1 meio, e a raiz de 10 a menos 6, que é 10 a menos 3, tá? E aí, no final, o nosso período vai ser 0,5 vezes 10 a menos 3 anos, tá? Não esquece que tá em anos. Para transformar para dias, a gente multiplica por 365, tá? Vezes 365. Isso vai dar 365 sobre 2, que é basicamente. Eita! Ah, sim, beleza. Vai dar 182,5. Vezes 10 a menos 3 dias, tá? Então, lembrando que a gente tá colocando em dias, né? Não pode esquecer
vezes 10 a menos 3 aqui, coitado. Eu fiz 365 vezes 0,5 e só trouxe o 10 a menos 3 junto, né? Enfim, isso daqui, para a gente transformar em hora, a gente faz vezes 60, tá? Então, a gente vai fazer vezes 60, que vai dar 10.950 vezes 10 a menos 3, tá? Não pode esquecer do vezes 10 a menos 3, senão você vai chegar no resultado errado. Eu fiz, a conta que eu fiz nesse caso foi 182,5 vezes 60, tá? E aí deu isso. Aí a gente aplica a potência de 10, né? Então, 0, 1, 2, 3 vai dar 10,95 horas. E aí é essa a nossa respostinha, tá? Então, no final das contas, a resposta vai ser poucas horas. O período da Terra seria igual a poucas horas, 10 horas, para ser mais exato. Mas, enfim, vamos para o último exercíciozinho aqui de lei de Kepler. Ele fala: um cometa passou pelo seu periélio dia 15 de março de 2014, a uma distância de 0,5 unidades astronômicas. Sua passagem seguinte pelo periélio aconteceu em 15 de março de 2019. Tá bom? Como aconteceu no mesmo dia e no mesmo mês, para a gente saber para a gente saber o período do asteroide, né? Primeira informação que a gente consegue tirar desse começo de enunciado. A gente só faz um ano menos o outro, tá? Então a gente vai fazer 2019 menos 2014. Por quê? Porque o período é quanto tempo demora para o planeta fazer uma órbita completa, ou seja, sair de um ponto e voltar para esse mesmo ponto. No caso, esse nosso ponto aí arbitrário vai ser o nosso periélio, tá? Isso daqui vai dar 5 anos. Esse é o nosso período. Assinale a opção que traz a distância aproximada em unidades astronômicas que o cometa estava quando ele passou pelo seu afélio. A gente lembra, né, que o afélio está aqui e o periélio está aqui, que nem na figura está mostrando. A gente sabe que o afélio, né, ele vai ser aqui. A, que é essa distância aqui, né, o nosso semieixo maior, mais C, distância focal. A mais C. Então, a gente precisa achar quanto que vale A e quanto que vale C. A gente pode usar a terceira lei de Newton para isso. A gente tem o período e a gente sabe que está orbitando o Sol. Quando está orbitando o Sol, a constante é quanto? 1. Então, a gente sabe que T ao quadrado é igual a R ao cubo. Então, a gente sabe que 5 ao quadrado é igual a ao cubo. E essa resposta vai estar em unidades astronômicas, tá, galera? Enfim, como que eu vou saber quanto que é a raiz cúbica de 5, né? De 25, no caso, né? Que é 5 ao quadrado. Bom, a gente sabe que a raiz cúbica de 27, né? Raiz cúbica de 27 é 3, porque 27 é 3 ao cubo. Então, a gente sabe que a raiz cúbica de 27 é 3. Então, a gente vai aproximar, né? No caso, a gente vai estar aproximando para cima esse valor aqui para 3, tá? Estamos aproximando para cima, hein? A raiz cúbica de 25 é menos que 3. Beleza. Então, a gente sabe que o semieixo, né, maior da nossa órbita vale 3. Agora, a gente sabe que para achar a distância focal, a gente tem que fazer A menos a nossa distância de periélio, tá? Por que isso? Deixa eu desenhar aqui para vocês entenderem um pouquinho melhor. Vou pegar uma nova elipse, tá? A gente vai ter aqui o foco 1 e o foco 2, tá? A gente sabe que isso daqui vale C. Isso daqui vale A. C mais A é a distância de periélio, tá?
E a gente sabe que essa distância aqui vai ser A menos C, porque isso tudo aqui é A, e isso aqui é C. Então, vai ser A menos C, tá? Deixa eu apagar aqui esses rabiscos que eu fiz. Boa. Então, o que que acontece? Para a gente saber quanto que vale C, a gente vai ter que... Aqui é afélio, tá, gente? Desculpa aí. Vamos lá. Aqui a gente tem o afélio e aqui a gente tem o periélio, tá? O afélio vai ser C mais A. O periélio, como dá para ver aqui, né? A distância do periélio, que é isso daqui, vai ser A menos C. A gente tem quanto que vale o periélio e a gente tem quanto que vale o semieixo maior, mas a gente não tem quanto vale C. A gente precisa disso para saber a distância do afélio, né? Então, a gente só vai colocar os valores que a gente sabe nessa formulinha aqui. E aí a gente vai acabar nessa fórmula aqui, né? É só passar para o outro lado que a gente passar, isolar o C do outro lado que a gente chega nessa fórmula aqui, tá? Então, vamos aplicar os valores que a gente sabe. C, deixa eu mudar de cor, né? Já deu de vermelho. C vai ser igual a A, que a gente descobriu que é 3, menos o valor do periélio. Periélio é 0,5. Então, C vai ser 2,5 unidades astronômicas, tá bom? E, bom, achamos quanto que vale C. Para achar a distância do afélio, a gente simplesmente faz A, que a gente achou 3, mais C, que é 2,5. Que vai dar no final 5,5. Só que se você olhar nas questões aqui, não vai ter o 5,5. A gente vai ter valores próximos, que é o 5,3 e o 5,8. Por que que não tem o valor exato? Porque a gente aproximou, né? A gente aproximou aqui a raiz. E, bom, como a gente aproximou o valor para cima, o resultado ele só pode ser menor que o 5,5, né? Porque a gente meio que aumentou o valor de A, né? O valor 3. A é menor que 3, a gente sabe disso. Só que a gente deu uma arredondadinha e a gente arredondou para 3. Só que, como A é menor que 3, como a gente arredondou para cima, a gente sabe que o resultado vai ser menor do que o 5,5 aqui. E o resultado menor que 5,5 é o 5,3, que é a resposta certa. Se vocês fizerem direitinho na calculadora, é que na ONC não pode usar calculadora, né? Então vocês vão ter que usar esses truques de aproximar e tal. Mas se vocês fizerem certinho na calculadora, vocês vão ver que a raiz cúbica de 25 é dá 2,9, 2,93, um bagulho assim. E se você continuar com A sendo 2,9, você vai chegar exatamente no 5,3, que é o resultado certinho, tá? Então, beleza. Agora, né? A gente só vai para mais uma partezinha, que a gente vai fazer um exercíciozinho de gravitação. Bem simples, a gente vai fazer dois, só que já está dando muito tempo de aula, então a gente só vai fazer esse daqui, que é o mais importante. Ele usa justamente a formulazinha que eu ensinei para vocês. Então, o que que ele ensina aqui para a gente, tá? Tem esse textinho do começo, que é papo furado, então eu não vou ler. E a pergunta de verdade é: basicamente, esse textinho aqui está falando que tem um asteroide que orbita em torno de uma lua, tá? De uma lua de Júpiter. Então, a pergunta é: se por algum motivo a distância entre o asteroide 243 Ida e sua lua Darst dobrar, a força gravitacional exercida mutuamente será? E a gente tem que analisar como que vai ser essa força depois que a distância mudar. Então, vamos lá. A força gravitacional inicial vai ser gmm sobre a distância inicial das duas ao quadrado, tá? Na verdade, eu vou chamar de distância inicial, só de distância, tá? E a gente sabe que a força gravitacional nova vai ser gmm sobre duas vezes a distância velha. Esta aqui
Vai ser a distância nova, tá? Distância nova. Agora, para cortar todas essas incógnitas que eu não conheço, eu vou fazer a força gravitacional nova dividida pela força gravitacional inicial. Então, é meio que um macete matemático só para eu saber a relação direta entre a força gravitacional nova e a velha, tá? Então, força gravitacional inicial, força gravitacional nova pela inicial. Força gravitacional nova, a gente tem G, Mzão, Mzinho, vai ter 2 ao quadrado vezes D ao quadrado. Lembrando que divisão de fração você inverte, né? A gente vai ter o G, Mzão, Mzinho sobre D ao quadrado. Vai cortar tudo isso que é a mesma coisa, corta, corta, e vai no final sobrar 1 quarto, que 2 ao quadrado é 2, 2 ao quadrado é 1 quarto. É 4. Então, a força gravitacional nova vai ser 1 quarto, né? Vou passar a força gravitacional inicial para o outro lado, da força gravitacional inicial. Então, a força gravitacional exercida mutuamente será? Também dobrará? Não. Será a metade da força inicial? Também não. Será 1 quarto da força inicial? Vai. Então, a resposta é a letra C. Tá bom? Então, nesse tipo de exercício, tá? Ó, nível B2, tá? Nesse tipo de exercício, o que você tem que tomar cuidado é manipulação, eita, manipulação da sua fórmula, tá? Porque toma muito cuidado com isso daqui, ó. Porque se eu não tivesse colocado 2 dentro do parênteses, a gente chegaria na resposta 1/2, que tá errada, tá? Então, tomem cuidado com isso. Agora a gente vai para a última parte da aula, que é sobre a lei de Hubble. É bem curtinho, já está quase acabando, tá? Lei de Hubble. Basicamente, Hubble foi um cientista que, por observações, ele percebeu que as velocidades de afastamento e as distâncias que as galáxias estão de nós são diretamente proporcionais. O que que isso quer dizer? Quer dizer que quanto maior distância uma galáxia está da gente, mais rápida ela está se afastando de nós, tá? Para essa lei, ele criou uma formulazinha, né? A formulazinha que ele criou é que a velocidade de afastamento de uma galáxia é igual a H0 vezes a distância que ela está da gente. H0 é uma constante, tá? Constante. Não precisa se preocupar, porque a ONC provavelmente vai te dar esse valor, vai te dar o valor dessa constante, se ela exigir de você essa fórmula, tá? Tranquilo. Só tem que tomar cuidado com as unidades, porque normalmente a distância está em megaparsec, que é uma unidade da astronomia que existe, e a velocidade, ela está em quilômetros por segundo, normalmente, tá? Mas lê direitinho o exercício. Que se pá, eles podem te dar em outra unidade, tá? Mas enfim, é isso que eu tenho para falar de lei de Hubble. E antes da gente acabar, eu só queria voltar um pouquinho. Eu vou mandar tudo isso lá no grupo, tá? Podem ficar tranquilos. Mas antes da gente acabar, eu só queria deixar claro um negócio que eu acho que talvez não tenha ficado tão claro assim. A convergência, né, e a divergência nas lentes e nos espelhos são contrárias, tá? Então, uma lente convergente, ela vai convergir a luz, ela vai colocar a luz toda em um ponto só, enquanto que a lente divergente vai divergir a luz. Então, ela vai fazer com que a luz ela meio que se espalhe, né? Vai fazer ela meio se espalhar. Nos espelhos é o contrário, tá? Eu não sei se ficou muito entendível quando eu expliquei da primeira vez, mas estou explicando melhor agora. Espelho convergente, ele vai espalhar, né, a luz. Né? Enquanto o espelho divergente, ele vai colocar todas as luzes em um ponto só, tá? Bom,
É basicamente isso, essa foi a aula de hoje. E, bom, essa é a minha última aula com vocês, antes da ONC. Então, eu vou dar umas dicas para vocês sobre a ONC, tá? A ONC é uma prova que você tem que fazer com calma, sabe? Não se estressa, são muitas matérias juntas, então não fique estressado, não se pressione, faz com calma, se divirta, tá bom? Fica atentando o tempo e fiquem atentos nas unidades de medida, pelo amor de Deus, unidade de medida é algo que pega nas provas. Já perdi muito ponto em prova por esquecer da unidade de medida, então não esqueçam das unidades de medida. Se vocês tiverem alguma dúvida, pode perguntar para a gente, sabe? Que a gente vai responder, tá tudo tranquilo. E assim. A última coisa que eu tenho para falar antes do Lucas começar a dar aula dele é que a prova da ONC é uma prova que cobra muitos assuntos. E às vezes, o assunto que você estudou não necessariamente vai cair. E às vezes vai cair um assunto que você não estudou. Mas não panica. Às vezes você vai ver, você vai entrar lá na questão e você vai falar: putz, não sei, não tenho nem ideia do que é isso. Fique tranquilo, porque muitas das questões da ONC, principalmente de astronomia, elas são de interpretação. Então, tudo que você precisa para resolver a questão vai estar na própria questão, tá? Então, vocês não precisam se preocupar em relação a isso. Fiquem calmos, não paniquem e lembrem que muitas das questões da ONC são de interpretação. Então, é isso, galera. Agora o Lucas vai apresentar a aula dele. Adorei dar aula para vocês, espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida, é só mandar, tá? Um beijo. Lucas, eu acho que seu áudio está meio baixo, pelo menos para mim tá. Não sei se para a galera tá baixo também. Oi, dá para escutar? Tá bom agora? Melhor? Oi, oi. Tá melhor agora? Agora tá melhor? Repete de novo. Eu não tô ouvindo nada agora. Agora foi de vez. Oi? Hoje eu vou falar sobre o assunto de ondas eletromagnéticas, que pode cair para vários conteúdos. Tá ouvindo? Tem da biologia, física e astronomia, que são técnicas aplicadas pelas instalações do campo elétrico e magnético da própria sinal elétrica. Se você tivesse tido eletromagnéticas, sendo que a principal delas é a luz, que é o que a gente viu ali. Ele consegue enxergar por muitas desses choques. E a utilização da luz é para que a gente consiga enxergar as cores, e ver por isso que também outros tipos de ondas, são as micro-ondas, os raios-x, os raios-gamas. Essas aplicações na medicina, onde para menos. E essas outras atividades, para os cenários, para os municipais, para ver bem, para se enxergar, é que todas as ondas magnéticas têm uma velocidade de 4, que é de 3, 3 a 8 metros por segundo. E essa é a aparência que as ondas
eletromagnéticas têm. E você olha para as oscilações, para ver essas oscilações. Aí você só deveria aprender outros temas, essas com a distância entre o pico máximo, que é esse ponto, e a equilíbrio, é que chega a amplitude. Veja esses dois pontos, dois pontos iguais, é o comprimento de onda. E a verdade é que gira de qualquer onda. Aí, as ondas magnéticas, se elas continuarem girando, aí, as ondas só, o comprimento eles vão ficar com as próximas três. Matéria que cada tipo de escrita é porque é uma característica principal desse tipo de onda. Significa a linha reta e quando se cruza, a onda vai atrapalhar a outra. A luz vai atrapalhar outro tipo, a outra luz. Vai continuar sendo condicionada. Então, isso aqui vai ser uma grande imagem. Você formar as telescópios, espelhos, objetos. Aí a função fundamental da onda é essa, a velocidade que é o C. Essa da aula é o tipo de onda da frequência. É a quantidade de oscilações que você tem no segundo. Quando as oscilações que você tem no segundo, esse é essa é a igual. Depois da escalação que é principal dessa oscilação. Que eu sei que você vai usar no início F. Essa é a velocidade, quando o comprimento e a frequência do ciclo. Que frequência que você é, vai ser médio, vai ser metro por segundo de velocidade. E aí, nós temos aqui o espectro de ondas. Porque se tiver cinco ondas eletromagnéticas, quando ela tem que ser com menor frequência, maior de ondas, as ondas de rádio, aí passa para as micro-ondas, que tem uma frequência um pouco maior e o comprimento menor, e quanto maior o comprimento, a frequência, tanto pela equação. É depois da micro-ondas, para vermelho, vocês vão ter controle de transmissão, de estragar, e as suas controles de fotos. Depois vem o espectro sensível, que é o mais importante que a gente tem que enxergar. E as telescópios e só observam. E é o mais importante. São para ver as coisas, porque senão, se não tivesse as luzes, teremos a escuridão. Eu ia filmar essa imagem. Ele tá fazendo isso. Ultravioleta. Que é emitido pelo sol. O sol, ele fica todo tipo de chão. É um dos principais que a gente está. O vermelho, o ultravioleta, ele é visível. Os principais visíveis. Os instrumentos, seguem os cenários, os espectros de tudo. Ultravioleta, menos de raio-x, tem só as quatro frequências. Essas partículas. Depois das raios-gama, que são ondas de maior frequência, tem só as mais fatais, para as grandes frequências. Depois eu tudo essa maior radiação vai ter diversos problemas de saúde. Elas também, a raio-x, são utilizadas anteriormente. Para processos médicos, já tratamentos de tumores. As raio-gama também, já que tem maior frequência, eles vão ter o melhor comprimento de onda. Já que a onda é basicamente a frequência, as frequências têm melhores comprimentos. E agora, depois de ter falado um pouco de onda, eu vou falar de um processo grande, mas importante para o processo de funcionar, que é o redshift. Seria a velocidade das estrelas, outras galáxias, faz que a frequência de onda tenha seu fluido esfio, que a gente veja ou mais avermelhada, mais azulada. Nessa imagem, que eu consigo ver se a galáxia é mais azul, pode ser que eu tenha agora o shift, assim, aproximando da gente. Agora, esse ponto vai ser avermelhado. É shift, que se afasta, aí, a velocidade dela vai ter seu fluido esfio. Assim, os movimentos de menores frequências. O azul dá mais para o violeta, todas as maiores frequências. É interessante que é o fenômeno da mudança da frequência de uma onda. Emitida e refletida por um objeto, ele está se mexendo. Quando o objeto está se mexendo, ele faz com que as ondas emitidas sejam
Qual foi o primeiro ciclo com velocidade? Aí vai ficar a distância entre duas emissões é um pouquinho maior que o número que está limite. Ele se aproxima. O ponto azul, se ele estiver aproximado, ele vai se aproximar. A zona não está. O vento vai ser mais curto e a outra coisa vai ser maior. Você afastando, eu só preciso entender. Agora você afastando, o movimento de duas emissões vai ser maior. Mas o quê? Se é maior, acho que a coisa seja legal. Que efeito Dom é o fenômeno que faz com que a muda a frequência da onda emitida ou refletida para o objeto quando ele se mexe. Que quando ele está se mexendo, se aproximando do observador, aí essa onda sofre de circulação por causa do equívoco. O movimento das emissões está menor, fazendo com que a frequência aumente. Quando ele está se afastando, o movimento de duas emissões vai ser menor. E aí faz com que a frequência ela vai ser maior, faz com que a frequência aumente, diminua. É que são as emissões internacionais. As frequências menores, você tem o infravermelho e as mais próximas da vermelhada. Porque as ondas não sejam mais vermelhas, como esses. Não dá para ver nessa imagem aqui. Esses pontos pretos são os pontos que a luz está sendo emitida em maior quantidade. Aí na velocidade nula, ele emite mais para frente. Quando ele está se aproximando, ele vai emitir mais esse azul. Quando se afastando, ele emite mais vermelho. Aí se aproximar, seria o blue shift, que vai para o azul, e afastar o red shift, o vermelho. Aí aqui. E esse efeito Doppler, que vai poder acontecer em qualquer tipo de onda, tanto eletromagnética quanto mecânica, isso vai se estudar mais em física. Quando ele ocorre na luz, ou nas ondas magnéticas, ele faz com que ocorra os padrões de red shift, que era de vermelho, e o blue shift, que era de azul. Porque as emissões ou as absorções sejam mais voltadas para uma das duas cores. Aí essa parte vai ser a absorção. Enquanto que o objeto está absorvendo essa cor e emitindo. Aí aqui tem imagens para representar esse reativo. Que essas pontos mais avermelhadas foram causadas porque essas galáxias estão se afastando da gente. Né? Por isso elas têm uma. Elas aparecem com a cor vermelha. Quando você olha no telescópio, precisa tirar uma foto. Quando elas vão fazer esse redshift. Quando esses pontos mais azulados, eles são causados por galáxias e estrelas que estão se aproximando da gente, que é o blue shift. Aí esses processos podem ser determinados de forma numérica, a partir de equações que são SC, que é o redshift analítico, quando você baixa. Aí você pode dizer que o Z, que representa é o redshift, ele é a diferença do comprimento de onda que você viu com o comprimento de onda local. E isso vai ser relacionado com a velocidade da estrela, está se aproximando, se afastando, sobre o comprimento da luz. Aí vai relacionar o redshift, quanto vai ser desviado a luz de uma estrela ou galáxia. Também, quando a velocidade dela são mais altas, aí você tem que considerar efeitos relativísticos. Porque grandes velocidades, além da velocidade da energia gerada pela velocidade, ela tem a energia normal da luz, que é a mais acelerada pelo efeito relativístico. Aí é a equação mais densa. Ainda tem que o redshift vai ser o desvio do lambda sobre o lambda, vai ser igual ao 1 mais a raiz de 1 mais b sobre o c, sobre 1 menos V sobre C, e que esse V é a velocidade da galáxia ou do planeta que está se afastando ou se aproximando do céu da luz. Essa dependência vai ter para gerar esse desvio. E foi isso. É isso, basicamente, dessa parte. Que ela não cobra tanto. O que mais cobra na ANC é a parte fundamental de se reconhecer esse fenômeno. É legal saber a parte qualitativa, tanto do Doppler quanto do redshift e do blue shift. E também alguns tipos de ondas eletromagnéticas. Eu vou criar aqui para você dar questões, ele dá bastante questão, é bom para treinar. Tem os exemplos que a gente traz, não vai dar para responder agora,
Tanto que já faz muito tempo também que eu não tenho como escrever melhor. Eu tenho que fazer o um material, que ele é muito bom do treinar. E é bom se daquela equação. Acho que foi, é isso por hoje. Já tiveram muita coisa. A coisa mais leve agora é do Japão. Obrigado.